Isso aqui, rapaziada, antes de começar mais um episódio, eu queria comentar algo muito importante, hein? Começou o The Meet Game of Skate, organizado pela EDG, Skateboard, isso aqui, nos principais picos de Barcelona, com os melhores skatistas aqui, Bocadilho de Atum. E fique esperto no canal deles, sai a cada semana 4 Game of Skate, certo? O link já tá aqui na bio. E my name is... Tchau! Salve família, bem-vindo a mais um Da Baixão Skateboard Podcast. Hoje a gente tem um convidado special, fechar com chave de ouro. Vamos lembrar aqui que esse é o último episódio da primeira temporada, certo rapaziada? Não fique triste não, que tem mais, certo? Segunda temporada aí vai vir bombando, com muita novidade, certo? Espero que vocês gostem, seguramente vão gostar. E é isso, vamos que interessa. Hoje a gente tem aí o convidado special, Felipe Carvalho, mais conhecido como Alastrão. Bem-vindo, my friends, salve, Monster salve, Ranger. Como é que tá, família? Tudo certo, daquele jeito. Obrigado, primeiramente, por compartilhar aí sua história. A gente vai conhecer um pouco a história do Felipe, certo? Que a caminhada é longa, quem conhece ele sabe. Sabe que é uma pessoa do puro corre, puro coração, coração bom, certo? Skateboard original, poucas e boa. Importante é manobrar e ser feliz, e o resto a gente corre atrás, certo? Antes de mais nada, Silva, tudo ok? Salve, salve. Obrigado, Alastrão, por colar com nós. Agradece o convite aí, mano, Naan, mano, Alex. Você é louco, satisfação tamo total, junto. Família. Pô, isso mesmo. Vamos lembrar aqui, ó, que na segunda temporada o Naan vai ter que mostrar a cara, que parece a voz do Alan. Chama, tá mano. Vai aparecer, logo mais, logo diretor. Mais. Cai, meu, calma mais não, hein, chega. Chega de botar a cara pra bater, Alex. Agora tem que botar o Naan também, vai. Pouco a pouco, pouco a pouco. Sim, não? Então, rapaziada, valeu lembrar, se vocês curtem a ideia, compartilha, dá o like, certo? Porque assim o algoritmo vai ver que tá passando informação de qualidade e aí vai expandir informação. Uma vez mais, certo? Não esquece de se inscrever no canal, compartilhar, curtir e assim vai ficar feliz. Vá, zoeira à parte, agora vamos pro que interessa, certo? Monster, uma vez mais, venga! Skateboard na sua vida, como começou, irmão? Vá! Diretamente de Cacipa, como é? Itupeva. Campina. Itupeva, não queima largada, Alex. Calma. É pequenininho na roça ali. Mas tamo aí, presente. Vamos dar uma fora. Entendeu? Não queima largada, Alex. Então, o começo foi isso aí, mano, Alex. Eu vi através do meu irmão. Meu irmão já andava de skate. Qual o nome dele? Tinha um skate, olha, Alexandre. Alexandre, aí, salve, moleque. Alexandre. Não te conheço, mas uma hora as pedras vão se encontrar. Seguro. Nobre. E aí ele já andava ali, tinha o skate, né? Tirava uma brisa e eu creio que isso que me chamou a atenção. Isso quando? Creio que 99. 99. Mais ou menos aí. 90. Eu tenho old. Recordado na minha cabeça aí bastante de 2000 pra frente, que foi o primeiro skate ali que eu considero assim como um skate desses real aí. Verdadeiro, né? Verdadeiro. Foi o Mano Zóio, Leonardo Câmara, irmão meu de rua, e o Rodrigo Ciliu Nozuchina também. Hoje em dia não está mais envolvido no skate, mas outro também que me ajudou. Ele, se não fosse por eles dois ali, skatinho, a roda limada no asfalto, né, deixando ela menor, naquela picadilha de um de outro. Aquela fortalecida. E aí desse então, creio que foi o meu primeiro skate mesmo. Que eu, contato. Mas aí vocês andavam... Então, mas aí eu tenho na mente que, por isso, né, minha mãe também, pelo fato de estar admirando meu irmão e tal, eu lembro de ela ter me dado um skate, assim, um pouco antes desses meus camaradas aí ter montado esse skate mesmo, que eu considero que é o que com me o pai. Desandou aí nessa vida, né? Ou andou, né? Ou andou, né? Desandou pro positivo, mano, né? A gente me fala. Andou de vez, né? Ainda bem, né? E aí é isso, esse foi o começo aí, creio. Mas aí vocês queriam... Primeira impressão, né? Primeira visão ali com o skate. Pá. Mas aí era o quê? Pista, supostamente, não, né? Naquele tempo? Mano, na verdade, tipo, pra mim, pista e rua é a mesma coisa. Porque eu comecei a andar de skate em rampa de madeira velha, que seria pista, mas na rua. Né? Na rua, porque... asfalto, que, né, na minha cabeça no começo não tinha tanta informação, não chegava vídeo, essas coisas. Claro, porque no nosso tempo, que era no 90, era muito normal, né, criar os obstáculos de madeira no meio da rua, sim, mesmo. Sim. Choquitão brabo, mas
E aquela, ser feliz. E aquela, aquele corre, né? Com os irmãos das áreas lá, né? A tarde era captação de material. Traduz isso aí pra gente. Dá. Ah, invasão, né? Era pivete, moleque novo. Onde que nós achava madeira, nós dava um jeito de trazer pra dentro. Trazia pra uma rua sem saída lá, que foi algumas na cidade. As polícias... chegou a tirar uns obstáculos que a gente tinha de um lugar, e aí a gente radiou na casa do vice-prefeito, mandou a gente ceder uma outra rua de um loteamento lá que estava começando a fazer, e aí a gente deu um gás a mais de rolar até uma pista grande, ter spine, phone box, tudo mais, de vir gente de fora, né? Começou a tomar uma proporção desde, da hora. Desde cedo revolucionário. Assim. Que naipe. Aí, tipo, meio que isso, assim, o começo foi bastante nessa picadilha. Então, isso é a influência dos irmãos, dos amigos. A evolução assim começou a... É, o, né, putz. De começo, assim, o que puxou bastante era essa brisa ali. Tinha uns camaradas, eu me recordo bastante. Eu, Zóio, China já tava meio que no corre do office boy ali. Já tinha uma idade um pouquinho a mais, fazia moeda. E aí tinha um mano... que foi essencial, né, até no desbloqueio de ir para outras cidades e seguir esse corre de viajar e tudo mais, que foi o Anjinho. Hoje em dia ele é professor de jiu-jitsu e tal, tava perdido um pouco na life aí também, numa outra forma, mas demais eu vi ele, essa mão que foi pro Brasil agora e mó naipe ver ele puxando a vida de novo na melhor forma, perdeu mãe, pá, uma história cabulosa. E tudo mais, mas da hora, e tá ali. Até trombei ele antes de eu vir pra cá, ele até veio dar um salve de umas peças e tal. Fiquei mó feliz, né? Que voltando aquele andar de skate. E esse moleque é um moleque que ele pegava ali, vinha de Jundiaí, é uma cidade que é uns 30 quilômetros, mais ou menos, de Tupéva ali. E tinha uma rotatória numa avenida, na Anhanguera, que ela liga São Paulo, pro interior afora, ali pra Campinas, e fronteira. Passa em Jundiaí. E aí, nessa rotatória, ele pegava ali uma carona, via pra Itupeva, ficava com nós o dia todo, nesse corre das madeiras, fazer obstáculo, que dá, se divertir, né, mano? Na voltava. Adolescência, né? E ficava lá, vinha e voltava todo dia. Ficava de cara, ficava cabreiro, hein, mano? Isso pivete, né? Isso pivete, né? 13 anos. Aí já com essa vivência aí de rua. Não muito, mas pivete, né? 13 ali foi os primeiros contatos com o skate, eu creio que 12 pra 13... E de 13 em diante tomou a proporção mesmo de... Tomou gosto. Já, né? Era, tá adapto ao... A life, skate life. A droga boa. É, né? Que bom, isso. Que vício bom, né? Isso é de mil graus. E aí foi isso aí o começo, né? Bastante. Mas sua família te incentivava? Ou pagava sujeira, falava que então, não queria? No começo, igual eu te falei... Eu acho que pelo fato de estar apreciando ali meu irmão e tal... Que é mais velho que você? Minha mãe é... Lançou umas, mais velho, 4 anos. Lançou umas promissórias numa loja lá e lançou esse skate aí, que era um pouquinho raro, né? Um pouquinho. Mas você é louco, maior energia, né? Pra você já ver o parado e tudo mais. Só que se eu não me recordo muito bem, mano, eu fui com ele pra escola e viajei e levaram embora, algo assim que aconteceu. E aí na Roubaram sequência. O skate? Que não é puto. Ah, esse moleque era bagunceiro, terrível, né? Imagina. Aí, tipo, tinha um palanque lá do segundo andar da escola, lá pra um bagulho de grama que tinha, né? Ficava pulando, fazia uma barulheira e tudo mais. Aí eu não sei se alguém levou embora de pirraça ou qual que foi a fita, sei que sumiu. E passou uns dias o skate que eu considero ali o primeiro mesmo, tal. Esse o Zóio e o China, né? Os dois manos aí que montou e a partir daí foi abriu que foi, né, mano? Já era. E aí tinha essa banca na área ali, né, mano? Eu, o Tigela, o Alex, o Xará seu. Vale. O Zóio, o Anjinho. Lembra que esses caras vão cobrar, hein? Lembra bem. Não, era uma banca dos quatro manos ali que tava mais. Eu, o Zóio, irmão até hoje, né? O Anjinho, que é o mano de Jundiaí que vinha pra Itupeva, e o Tigela. Era mais esses quatro. Mas daí tinha uma outra banca também que colava, que eram os caras mais velhos. Doug, Rael, Landerson, o Dente, que já eram os caras que já davam as manobras mesmo daí, né, mano? Já fazia os palcos, pá, é. E meu irmão colava com eles.
E aí esses mano que... E o Du também, né? Que é o esses Du, mano, né? Eu vou soltar a voz pra frente aí, que se não fosse ele, a família dele, eu não sei. É um dos manos junto com o Elivelto e com o Serginho de São Paulo lá, que se não fosse por eles, creio que eu nem estaria mais andando de skate. No começo o cara me deu uma força e até hoje, né? Na energia ali de mil graus. É o Du, Du? Isso. Eduardo, oh, Eduardo Du. Torres. Pai. Oh, um abraço, irmão. Esse é bom, hein? Serginho bom, também, hein? Mano que trabalhava no marketing lá da HB. Você é louco, Serginho? Agradecido, irmão. E esses caras é tudo só da força, quebrada, hein? Né? É, então, o Serginho, na verdade, mano, ele é de São Paulo. Ele teve uma época que, tipo, a polícia levou... Nós tínhamos umas rampas lá, que é perto da casa do Alex. No final de uma rua que tinha um escadão, subia pra área industrial lá. E nesse escadão colava muito pessoal ali, né? Dá uma carburada na fumaça, dá aquela desandada. E a gente sabe como que é no Brasa, né, mano? A turma, tipo, meio que... É um criminoso, aquela... né? É, então. Você vira criminoso, né? Uma fumaça, que é uma erva, planta. Entendeu? A turma taxou de uma forma e junto com os outros produtos ali também, mas... É isso, né? Pelo fato do pessoal ir muito nesse escadão... A polícia foi lá e levou embora os obstáculos. É um dia a gente chegou lá, puta, cadê os obstáculos? Não sei o que, sumiu. A polícia levou. Puta, que fita, mano. Daí passou um tempo, a gente perturbou lá na casa do vice-prefeito, cidade pequena, né, mano? Hoje em dia acho que tem 60 mil habitantes, mas na época tinha 20 e poucos. Nossa, mil. Nossa. É um ovo, é um bairro de Jundiaí, né? Era uma plantação de uva, na verdade, Tupéva ali. Sim. O moço é cultura, vai. Tá pensando que você sabe a história dele. Até hoje, é bastante forte ali na morango, uva, pá. Entendeu? Mas tem maior potencial. Boa, vai lá, hein? Maior potencial pra desenvolver, assim, como várias cidades, né? E no Brasa, porém, o nosso governo aí acaba dando uma interferida pro lado contrário. A letra daí, pequena. Daí é isso, né, mano? Tipo, o Du, esses mano, energia monstra. Aí vendo esses pessoal aí, tinha essa banca dos mano que eu citei, e a gente se juntava todo dia pra dar risada, tirar uma onda, arrumar as madeiras e ver o que ia fazer, e já começou essa brisa de criar, né, os bagulho. E era muito louco que quando você depois dava certo, você ia andar no bagulho, aquela felicidade. Nossa, funcionou! Né, mano? Se matava quase, mas força, aí, tá ligado, né, mano? E aí começo foi bastante isso, né? Até tem uma história da hora que no lugar onde eu morava ali, na época que os coroa morava, atrás do bairro tinha uma chácara, mano, que tinha um lago, piscina, a turma fazia uns eventos lá pra alugar e tudo mais. E o final da rua que eu morava dava num muro pra essa chácara. Então, vira e mexe que tinha uns eventos lá, você tá ligado, né? Como que funcionava os meninos? Vum! Aquele jump jet, around. Aquela marreta. Jump around. Aquela marreta. Nacional festa. E internacional também. E aí teve um dia que a gente entrou lá e eu vi uma chapa de virola. Era uma madeira mil graus pra fazer uma rampa, né, mano? Uma rampa reta. Compensado bom, né? Não chega a ser os compensados naval, pá, mas já era uma parada ali, que dura, né? Mais perto dos madeiritiver que a gente sempre arrumava. E aí, tipo, troquei ideia com os moleques, à noite vamos, pá, cair lá pra dentro pra tentar agilizar essa madeira, né, mano? Já tem a madeira, né? Pra nós fazer a rampa e tal, que foi o começo até de quando a gente mudou. Os policiais levou lá os obstáculos que tinha num lugar. Sim. E a gente ficou sem ter onde andar e foi pro outro lado, né? Então foi meio que o começo. Aí a gente foi pra lá, quando, pá, vamos pegar a chapa mó pesada e tal, o parceiro meu, nós era tudo pivete, né? Tinha 13 anos e tal. Vivete, você chama vivete, rapaziada. 10, aquele tudo jeito. Bem, daqui a gente já só tá aqui no telefone, vai. E aí o Alex, mano. Nossa, o freezer tá ligado. Ei, Alex. Tem algo aí. Ei, Alex. Pá, deu uma mexida na porta ali da cozinha, né? Que era um galpão, uma área de evento ali, né? Coberto. E não deu pra entrar. Daí olhou pra cima, né? Não tem cobertura, nada. Fum. Não, entrou, mas... pra dentro. De novo. Outro jump around. Mais um jump. E aí dentro do...
dos freezer, dos bagulho, vários refrigerantes, 2 litros, uns espetinhos lá, saco de espetinho, tudo mais. A chácara, tudo certinho, comida, né? Rango. Já levamos a só chapa. Só faltou fazer uns obstáculos lá. Só não fez porque ali era, né, uma sede da diversão de vez em quando, pra não desandar. Ai, caramba. Na calada da noite a gente podia chegar, ou quando tava tendo uma festa, invadia. Firmeza, convidado especial. Barreta, intruso especial. Vai, né, por uma boa causa. Molecada nova, sem condição. Então vai pra dentro. Tudo festa passa, pessoal, até né? Uva já tá passa. Tudo pago. Estamos indo pé, mano. Então ali na terra da uva, tudo ok. E aí nós fez o código de levar essa madeira. Foi maior trampo. Mas conseguimos levar a madeira até um lugar ali que. Um canteiro, né? Que tipo, cruza a rua. Uma avenida que tem lá, a gente soltou a madeira lá e ficou pedindo carona pra levar a madeira. Olha pro aí. Loteamento. Olha as ideias, né? Vem cara de pau mesmo. Dá uma multa no, na chácara. Vai no meio da rua e ainda pede carona. Vocês são malgados, hein? Levamos pra lá e tal. Conseguiu e a carona? Deu certo. Olha aí. Aí levamos pra lá pra já fazer a rampa nos dias seguintes. Só que daí nisso aí, como já tinha Leo Bônus, né? A gente pegou e tinha um. Nesse bairro aí que estavam fazendo, tinha uns calipau e tudo mais na rua no final lá. A gente, e os pessoal mais velho lá já faziam os luau, né? E a gente, né, moleque novo, pá, nossa, da hora o bagulho, mas nunca colamos. E a gente resolveu fazer um, limpamos tudo, deixamos uma naipe, carpimos o terreno, tava nessas brisas de sempre estar fazendo os obstáculos, curtia, né? Dar uma mexida na enxada, né? Na ferramenta. Trabalhador! E aí, demos um grau lá, pá, fizemos uma fogueira, ficamos lá, a madruga inteira. Eu me recordo muito bem que, tipo, tava eu, o Anjinho, o Alex, que eu comentei. E colou uns mano mais velho e tal. O Zói também tava, né? O Leonel. Mas nesse tempo aí, as polícias. Não sei, claro, estamos falando que vocês são pequenos, tal. Não tinha enquadro pra essas paradas, não. Então, por ser uma cidade pequena. Até tinha, e bastante. Mas como é. Cidade pequena, pouca viatura. Tá ligado como é que é? Tem uns pontos ali, né? Que. Que é queimado. Puta, que é queimado e os que você sabe que, puta, dá pra se mover. Cidade pequena, mano. Quem vive nela sabe como é que é. Entende o que eu tô falando? Agora já tá tomando uma proporção maior lá, tá crescendo e tudo mais, mas não deixa de ser, né? Uma cidade pequena, assim. E firmeza. Aí nesse luau. Colou uns mano, e aí, pai, da hora, você está aí curtindo e tal. Pode pegar aí, fica à vontade. Os caras, como assim? Pode pegar? Cara, onde que esses moleques arrumaram? Tá sempre duro, sem nada, aí tá com a. Algo de quadra. Daqui a pouco cheio de espetinho, né, mano? Normal você comprar as carnes, nem espetinho. Espetinho também já tinha que estar com um qualquer a mais, entendeu? Né? E aí, firmeza, curtimos lá o dia inteiro, e aí, tipo, esse já foi o começo já do desbloqueio pra ir pros outros lugares também. Que daí o Anjinho pegou, mano, vamos pra São Paulo, vamos pra São Paulo, não sei o que, até me lembro, foi a primeira vez que eu colamos na saúde. A gente foi, mano, a gente, se eu não me engano, a gente tinha, tipo, na mão, assim, R$14, ou... Só sei que dava passagem de ida pra Jundiaí. Aí você tinha que pegar um busão, né, um circular até Jundiaí, remar uma cota, ou se tivesse dinheiro, pagar um outro busão até a estação de trem. Mas normalmente sempre remando. Sempre remando. Aí pegava o trem, parecia que você estava indo para outro estado para você chegar lá no centro de São Paulo, né? 3 horas estava lá. 3 horas. É, 3 horas e meia. De Tupéva até lá, se der certo de pegar tudo, as conexões ali dos busão, trem certinho, dava 3 horas e meia. E aí nós foi até lá, duro, chegamos. Aí eu lembro de nós ter ido na galeria... Primeira vez. Manguiano, né? Primeira vez. Não, na galeria eu já tinha contado, já tinha colado... Pelo fato de ir com o coroa, às vezes, do seu no pai, trampo, é verdade. Pá. Sim. Então, em São Paulo, não ele era, me largava né? Lá, assim, às vezes, meu avô também, minha avó, né, num finado, não conheci direito, mas minha avó de São Paulo ali, então, às vezes, eu ia pra você lá. Você já tinha mais vivência com isso? Bem pouco, assim, mas, às vezes, eu ia com ele e ficava, ele soltava ali, né? Eu ia, né, soltava não, mas tava no corre dele, eu tinha que se virar ali, né, dele. E o jeito que eu aproveitava era ficar entrando nas lojas, ficar vendo as coisas, sei lá, eu brisava, né, mano? Que, tipo, eu tenho pouca recordação do meu avô, assim, meu avô morreu, acho que eu tinha 6 anos. Seu Carlos Alberto. Que Deus o tenha. Que Deus o tenha. Obrigado pela energia agora. Até hoje aí, energizando a nossa caminhada, com os ensinamentos, poucos que teve, mas 1000 graus.
Eu lembro até hoje. Os Carlos, né? Também, meu pai, meu grau, Neide, todos ali, só agradece, né? E eu lembro de ele me levando, assim, pra um lugar ou outro, ver as paradas ali na 25 de março e tal, Galeria Pajé. Tipo, shopping center, né? Vamos passear. E aí passou esses tempos aí dessa história que eu tô contando, né? Foi mangueando. Pouco dinheiro, sem nada, só passagem de ida, nós chegou. Mangueando, peraí, rapidão, rapaziada, mangueando. Em alguns estados, por exemplo, Salvador, manguear é tipo, deixa a vida me levar, que a porra tá tudo bagunçado. Já ir do pé, mangueando é pedir carona, né? Não só carona, né? Pedir a fazer a condição acontecer, né? É, resumindo. Fazer o corre. Barreta Records, resumindo, vamos marretar o que puder. E aí, mano, moleque mais novo e tal, né, mano? Tipo, a turma ajudava. Ia pedindo dinheiro, a turma ajudava, né? Conseguiu fazer um dinheiro pra comprar, o Alex tava sem o shape, comprar um shape pra ele, 16 contos, shape liso lá na galeria com o lixo. Olha, quem lembra, tempo, lembra. 16 euros, 16 E aí reais. De lá a gente pegou e foi pra saúde, precisa de saúde, até lembro, foi o primeiro cruquinho que eu aprendi assim, tinha um corrimãozinho de madeira que os caras fez na antiga pista, tinha um Ralph, né, e puseram uma parada de madeira descendo assim, eu me recordo muito bem por isso. Cruquinho. E aí, tipo, pra mim já ficou, né, mano, se eu creio na mente assim, que é possível, só basta você querer e não ter bloqueio, medo de passar certas coisas, né, mano, certos perrengues ou não perrengues, não sei. Depende do ponto de vista, tá ligado? Porque o positivo e o negativo depende do ponto de vista. Assim é. Claro. E aí isso, já ficou esse desbloqueio ali de ir para outros lugares, tá ligado? Claro, também. Não ficar você só na cidade. Três tá horas, claro, para chegar no centro tem que gastar 3 horas e meia, irmão. Depois você desbloqueou isso, fala. E é muito louco, porque Itupeva é perto de São Paulo. De certa forma, assim, né? Só que é cidade pequena, o pessoal é travado lá, né? Não sai muito, assim, porque é creio que uma hora, dá uma hora do centro. Agora, né, passando vários e vários anos, assim, e agora já, né, pega a rodovia, você vai pra lá, 70 quilômetros, você tá no centro, tá ligado? 70 quilômetros. Ou você corta o pedágio ou você não corta, ou você paga ele. Né? Tem os atalhos, tem os bangs. E aí, nesse translado de moto também, já, nós vai falar disso mais pra frente, mas já foi desbloqueando o esquema de fazer o Faz-me Rir também pra continuar nessa vida, né? Passar nas lojas, ver o que tá tendo de promoção, de preço bom, tá inteirado com relação aos valores pra trazer pras áreas, girar. Então, graças ao seu pai e seu avô e essa vivência que começou a abrir a mente pro business, sim, independente, sim, sim, né? Sim. De pequeno. Claro, que é isso que é o da hora, o ensinamento. É meio que, né, muito, creio que, acho que sozinho ali, né? Dando uma olhada nas lojas e tudo mais, mas se não fosse através deles dois, assim, direcionando com o pequeno, não ia ter nem chegado ali, então. Só agradece. Tá aí, Deus, ensinamento... Deus abençoe, cada vez mais. O ensinamento mais, fica. Força. Assim é, aí vai. Então, aí, pra você, então, todos. Tipo, uma vez que você descobriu, digamos, essa fórmula, você nunca teve medo, nunca teve bloqueio pra viajar. Porque aí também, tudo isso você tava no corre do skate, né? A partir daí. E os campeonatos, como era mais, né, nessa época? Você já ficava na febre dos campeonatos de ir para outra cidade, de ficar com esse ensinamento, ou ainda demorou um pouco? Não, creio que. Porque eu me recordo assim do primeiro evento que eu colei sozinho. Não foi muito longe, era perto da cidade, Pavalinhas, Vinhedo ali, mas já tinha que pegar uns dois circular, que ali é meio precário, né? O transporte. Até tem, mas dependendo para as cidades que você vai, que é bem próxima. Você tem que pegar vários busão. Mas é perto, mas é longe. Piracicaba, interior, próximo, né? Ali também, interior, tá ligado? Tipo, Piracicaba, Itupeva, Manistelli, Boneco, Chocão. Aquele Salvão. Aquele jeito, Chocão. Cabral, de lá, maestro. Também, Rafael Cabral, Johnny, Goiabão. Vamos, Verminho, falou. Então, os caras tá ligado. Tipo, é próximo, mas ao mesmo tempo é longe, de condução, as cidades em volta e tal. E aí eu me recordo desse em Valinhos. Acho que até é um mano que faz parte aí do projeto por consideração minha, né? E creio que ele também. Que quando eu conheci, até estava comentando com o Chaves, Charles Chaves ali esses dias, com o Thales também, Marcos. Que foi o dia que eu conheci o Bruno, o Agueiro.
recordando assim, recapitulando, foi esse evento, tipo, meu, fui pra lá, eu lembro que eu dei uma ideia nos moleques da área, essa banca que a gente tava sempre Sim. junto, né, mano, que se fortalecia até se você não tem dinheiro, ah não, vamos aí, vamos marreta e pá, se for, ah, tem um pouquinho aqui, nós paga a primeira passagem, a outra nesse vira, e pá, daí eu dei um salve na rapaziada e tal, e os mano, ninguém, deu tal hora, ninguém colou no, na rua que nós tinha combinado, deu, putz, e aí, como que a gente vai fazer? Vamos aí, né? Irmão, força, né? Tem irmão, brincar só. Então, só vai. Aí foi o começo. Puta. Vamos. Força. É isso mesmo. Aí eu fui, cheguei lá. Conectei com os manos de lá. Eu esqueci até o... Mano, os caras têm uma banda de reggae lá, mano. Moreno. O nome do mano, apelido lá. Salve Moreno ali, Valinhos. E aí, tipo, conectei com os mano ali, os caras já falaram, ô, mas e aí, mano? Porque, né, eu cheguei meio que cedo, assim, e já fui ajudando os mano montar algo lá, ou quer uma força, pá. Daí, tipo, depois o cara pergunta, mas e aí, mano, você vai ficar onde e tal? Eu falei, puta, não sei, não, né, tamo aí. E aí já clareou. Ah, já... Só vai saber se for. Daí já clareou, pá, lugar pra ficar, no outro dia o evento também, já conheci o Bruno no outro dia ali também, parceiro, irmão, e daí foi o primeiro evento, tipo, que era a brisa que tinha na época também, né, o que você conseguia, a informação chegava pra nós ali de Tupéva bastante isso, eu era o Du trazendo fita dos vídeos de São Paulo ali, que da cópia da Copa que chegava pra ele lá em Itapevi, ele trazia, né, quando chegava, que, né, que depois de um tempo que eu fui me conectar mesmo assim com ele, já fechou a família, os pais dele ali, máximo respeito, Bahia, Dona Cida, ô Marrom, você é louco. Família. Salvidade, salvidade. Só salvou até hoje, se não fosse por eles. Tem uma história muito louca ali, uma época ali. Vai, conta então, né? conta. A mama, vai. A mama se enfadou um montão. Né? Aquela que vida daquele, né? O que você aprontou? Rua, muita rua, não sai da rua. Não chega com pasta, as idades vai passando. Você sabe como é que é, né? Nada, e aí? Só come, gasta. E aí, a Soreada cantou, putz, num dia acho que, puta, caiu no... Até... É até meio chato falar assim, mas ela acabou mandando eu embora de casa. Aconteceu algumas vezes. Você que não foi da boca pra fora. Amo você, mãe. Você também me ama, claro, sei. Com certeza. Né? Tá junto misturado. Aconteceu isso aí. Só somou pra fortalecer, na real. Porque daí, através disso aí, eu lembro que eu fui lá pra Itapevi, mano. Tinha dado um salve. Ei, Du, dá pra mim ficar aí na sua casa e não sei o quê? Ele, lógico, pode colar. É. Tá ligado? E nessa ele falou, mas e aí? Tipo, ele, né? Depois ele me contando, né? Passava os dias e nada dele ir embora. E outro dia, nada de ir embora. E aí, meninão? O que que tá... tá ligado? E nessa aí, acho que eu fiquei lá umas duas, três semanas até voltar pra City mesmo. Daí voltei, eu lembro que eu trombei meu irmão perguntou, mas e aí, mano, onde você tá? Fui pra casa do Alex ali, que era no bairro ali onde eu Sim. morava e tal. E da minha mãe, você tá louco, não sei o que faz mais isso, blá blá blá, né? Mãe, né, mano? Sempre você é louco. Mãe, divulga pra fora, rapaz. Você é louco? Máximo respeito, mano. Obrigado aí por tudo. Só agradeço. Mas aí você aprendeu alguma coisa depois dessa lição? Não, então, daí, putz, disso aí foi bom, porque eu já conectei também com uma outra família e já deu pra ver também que, né? Lógico, quem te criou, pois no mundo é a família, porém, mano, tem algo a mais nesse plano que a gente vive. Família mesmo, creio que é todos nós juntos, que é o que a gente até tava comentando. Deus é todo mundo, né? Sorrindo ao mesmo tempo. Então eu creio que isso forma uma família também, né? Geral. E aí foi mais uma parte dessa família de rua que eu considero formada. Que aí o Bahia, a Cida, o Du ali, o Marrom, o... Que deu uma fortalecida. Me acolheram do jeito e deram um suporte ali também. Não posso deixar de falar, mais pra frente tem a Margot, o Corne. Você é louco, várias vezes ficar na casa dele ali, a Margot. Café preto o dia inteiro, a janta, eles que faziam. Você é louco, a história é longa, vai indo. Mas é umas pessoas de citar, assim, que eu, foi um tempo gasto nessas casas aí. E se não fosse por eles, talvez a gente não estaria seguindo nessa batida. Então, eu creio que ficou esse ensinamento dessas paradas, que é algo muito mais além do que a gente enxerga, né?
A família divina é gigante. Entendeu, rapaziada? Recado dado. Você saquei. Mas aí, Monster, com... Claro, aí você aí com toda essa pegada de ficar aí na casa de um... Vivendo um período, outro e tal. Porque quando eu te conheci, eu já sabia que sua fama era andarilho urbano. O bichão só viajava. Tava ali, tava cá, tava ali, tava cá. Seus corre assim do dia a dia, tipo patrocínio e tal, porque automaticamente, né, mano? Você tá nessa batida, as coisas vão acontecer naturalmente, né? Tipo, seus primeiros patrocínios, essas coisas assim, se lembra? Sim. É. Então, mano, um pouco assim. Primeiro, tipo, lembra do seu primeiro patrocínio, mas é difícil falar, né, Chocão? Você sabe muito bem esse meio aquele, como é que funciona. Aquele apoio moral que dá... Aquela maquiagem funciona até hoje, esse mundo de ilusão que entendeu? As pessoas vendem aí, né? E dependendo da forma que você olha, acaba caindo no conto. Tudo também vem de dentro da nossa própria cabeça. E aí eu recordo, assim... Do Serginho, que é uma... A gente tava contando um pouco atrás a história, eu citei o nome dele, né? Um mano de São Paulo, ele trabalhava no marketing da Hot Butterhead, lá HB, uma marca que é da Austrália, mas tem no Brasil também, a patente dos manos no Brasa. E essa empresa que distribui os óculos pro mundo era ali em Tupéva, os caras fabricavam ali na época. E esse, tipo, quando rolou a fita que eu te falei dos policiais levar os obstáculos e tal, a gente montou em outro lugar, passou uns meses, não sei o que aconteceu, surgiu uma mini ramp lá na área, tá ligado? Que foi tinha uma mini ramp, aí do lado tinha uma rampa e uns degraus do outro lado, e um chãozinho que é onde a gente ficava andando ali. E nisso colava uns mano de outros lugares que a gente foi, né, pista de skate e tal, lugar, point... De outros lados, e esses mano da fábrica vira e mexe colava lá. Então é ali que eu comecei a aprender até a andar em mini ramp, que colava uns mano de Jundiaí também, Robertone, Fabinho, Garça, o Gi, que veio depois ali. Mas Robertone, Fabinho e Garça, os mano mais antigos, que já tinha uma base de mini ramp. O Robertone é um mano que andava com o Curió, até da hora de citar. O Curió é um mano que é da época do Bob, na época do Bob, Burnquist, pá. O Curió é um mano de Jundiaí que tava sempre nas mesmas batidas ali nos eventos, junto com o Bob e pá, só que o Curió vida louca e tal, foi pro outro lado. Na verdade eu não cheguei nem muito ver esse mano andando, eu fui ficar sabendo depois numa pista que fizeram em Jundiaí, ele teve uma lojinha na frente junto com esse mano, o Robertone. O mano não tem o braço, e você vê o que ele faz no skate, na moto, surfa, o mano é mil grau. Já é um outro também que é experiência, inspiração pra independente como você tá, mano, se você acredita, você consegue, você fazer e dá um jeito, que o mano empinava a moto sem uma mão, só com o cotoco, picadilha. E aí... Você mostra, hein? Isso aí, mostra de rua. Isso aí, eu conheci o Serginho, esse mano da HB, que eles colavam sempre lá. É o Guga, o Adriano. O Guga era o mano que desenhava as roupas lá, o Adriano, um outro louco junto. Os moleques eram, mano, bicho doido, né? Trabalhava num bagulho da hora e tudo mais, mas daquele jeito. E aí, tipo, mano, acho que teve uma época que eu não deixei de colar na mini ramp porque eu tava sem material, acho, não tinha boot, sei lá, tava sem algo. E os camaradas também, porque nós vivíamos se fortalecendo, né? Dava um jeito, tá faltando sempre, uma roda, né? Esmirilha a roda pra ficar do tamanho da outra ali, mais ou menos, tá valendo. O truque crazy já mete na base do outro ali, pai, junta, tá ligado? Junta um com o outro e sai o skate, dá pra andar, força, vamos. E eu não tava tendo as peças, ele perguntou pra alguém, mas cadê o Felipe e tal? Ah, ele, pá, isso, ele falou, fala pra ele colar na fábrica lá, que eu agilizo pra ele. Que eu vou agilizar pra ele. Aí, tipo, começou, acho que a conexão de um primeiro... Apoio patrocínio, porque através disso aí também foi um mano que, junto com, eu vou até citar aqui, a Your Face, através do Coxinha, mas um mano que me ajudava bastante ali é o Elivelto, que tem a Jalite hoje em dia, lá Jalite, Skate a Vida, lá em Curitiba faz uma cena forte ali na Fazenda Grande, monstro. Elivelto. Pilaco, obrigado, irmão. São agradeço cuidado, aí. Vai. Deus abençoe a família, Joãozinho, Mariana. Ah. E geral aí, você é louco? Corre. Inspiração pra nós. Obrigado, irmão. Vemos. Daí foi isso, tá ligado? Tipo, eu conectei com o Serginho ali, eu fui na fábrica um dia,
Fiquei esperando lá até todo mundo ir embora, e a partir daí sempre rolava algo assim, que eu até comentei com vocês aqui um pouquinho mais cedo, que é o mesmo segurança, já faz uns 15 anos que está na empresa lá. A empresa mudou para outros lugares do Brasil, porém parte segue lá ainda do desenvolvimento dos bagulho que eles fazem, dos óculos, aqui no até Brasil, tem, né? Sim. E aí, tipo, quando a turma saia fora, ele chamava eu pra dentro e pegava as coisas de mostruário, essas coisas, e me agilizava. Começou primeiro com o boot dele mesmo, e a partir daí ele foi me ajudando. Ficou uma conta do Z, não? Bastante, até me recordo das tripes, a primeira tripa eu tinha uma vontade de ir pra Curitiba, né? Todo mundo falava, né? Campeonato, pau, circuito, drop, pá, não sei o quê, 2003. E aí eu dei um salve nele, ele falou, não, vamos dar um jeito sim, mano, vou arrumar a passagem pro seu, paga a passagem, e me arrumou uns kits lá, da HB, umas calças, uns bagulho pra me vender, e eu fui. Deu certo de primeiro, e acabou que eu fui até as três etapas, os caras conseguiram me ajudar, porque daí qual que foi a fita também, tipo, a HB, eu lembro, não sei se vocês vão lembrar, a Pirate na época, eles chegaram até a fazer um Mundial no Brasil em 2000, mano. Ah, sim. Pirate. Pirate. Sim, sim, tá sim, ligado? Eu lembro, essa é das antigas. Sim, e a Pirate, quem distribuía era a HB, os mesmos mano que é os donos da HB, que é o Silvinho, junto com o Zubon, os outros caras lá, que é dono do Bagu, e distribuía. Então, eu me recordo dessas épocas que eu tô te comentando, que... eles tinham um galpão alugado do lado, mano, com muita coisa da Pirate. Que, tipo, tinha travado a marca. Sim. Imagine os mano que tinha bastante grana pra investir, fez uma parada e não desenvolveram tanto, fez por um tempo e travou. Não sei qual que foi. Sei que, mano, tinha um galpão lá com várias moletom, puta, truque, várias coisas. E aí eu lembro que sempre o cara ou pegava os bagulho da HB do mostruário lá e pá, me agilizava, né? Coisa que tipo, já era de coleção passada e tal, ou as paradas da Pirate, que acho que o Guga que desenvolveu as roupas da HB também, até hoje ele também era sócio da Pirate, não sei direito isso aqui, mano, através dessas pessoas aí os caras, tipo, conseguiu uma conta, me, né, dar uma força mil graus. Sim, depois mais pra frente ainda, aí foi meu primeiro contrato mesmo, dinheiro, pá, foi com eles, mas junto com isso aí também, rolou um apoio da Airface, mano. Uma marca de Jundiaí, tem até hoje. Coxinha, citei aí, Alexandre. Que me ajudava bastante era o Elivelto, que tocava a loja pra ele, e o skate. Tipo, o Coxinha é monstro, monstro das vendas. Só que falta um pouco assim, de repente ele tá vivendo mais o skateboard, valorizar mais o skateboard mesmo, assim, em geral, não só o simpatizante, que é o que compra, porque tem maior potencial, mano, é monstro, monstro nos corre, da administração da venda ali, pish, mil grau. E aí tinha Mazé e o Elivelto que trabalhava pra eles e, mano, tava sempre me ajudando bastante. O Elivelto tinha, sempre já vendia umas coisas na casa dele ali, e eu vira e mexe, colava na casa dele pra pegar uns kits, pra levar lá pra área e vender. Que também foi o começo pra depois tá indo ali pra São Paulo comprar e trazer pra Zara pra dar essa continuidade, né? E no caixa 2, no suporte, cifrão, né? Sim, o suporte. E aí, tipo, meio que isso aí, o começo do skate pra ir pros eventos, que é o que de certa forma tinha no começo ali pra você conectar. Sim, claro. Aí eu não sei, rua, pista, pra mim veio tudo junto. Que daí você vai, ah, não, vai ter um evento lá, não sei o que, puta, ficou essa febre, né? Daí você cola lá. Mano, você nem se dá bem, nem certa porra nenhuma, né? De manobra, é, mas tromba uns mano, no outro você tromba os mano também. E aí os mano tudo duro, mas felizaço, dando risada, faltando rango, faltando lugar mas pra dormir. É evento, né? Aí, tipo, essas paradas foi cada vez mais me cativando e me levando pra outro e outro, e foi indo. Né? Exatamente. Tanto que tem até uma das histórias desses primeiros aí, que é Mil Grau, que é de um parceiro aí, né, do Gelol. Vixe, é louco. Que tal, bien? Bom, bien? Maluca. Mano, eu lembro, uma vez a gente foi pra Poá, cidade dele, né, local aí. Eu nem conhecia ele, ó, pra você ver como que a vida é Mil Grau. Depois foi virar um irmão meu, né? A gente dormiu debaixo das rampas lá em Poá, mano, 2011, se eu não me engano.
Aí foi até nesse dia que eu conheci o Rony, o Chicó, tava o Rony, o Tag, o Finado Rato, o Melk, os monstros ali dos lados do Carapicuíba, Osasco. E foi o Finado Sujeira também, irmão de Cabreúva ali, Orivaldo Pravati, que Deus o tenha, nobre. Aí junto com os parceiros Rodolfo, Dodô, Aloysio, que é um, ele tá debilitado, vizinho lá dos Coroa, também por acidente de moto, tava junto. E nesse dia aí, ó, pra você ver que é muito louco, eu me recordo. Foi até o dia que eu conheci o Castilho, mano. Toda vez que eu vejo o Castilho, eu lembro dessa fita. Salve, salve, mostrando. Energia mil graus, mano. Você vai estar aqui, caralho. É o que, rapaz? Fábio Castilho, mostra. E aí, me recordo disso aí, porque eu tava com shape meio velho e tal lá. Quebrei o shape. Nós, né, dormimos nas rampas ali mesmo e tal. Mas foi da hora que conhecemos o Rony, o Chicó. É, esse outro pessoal, Tag, Melk, o Rato, os Pilaco ali e tal, né, mano? Já conectamos com os mano. E aí eu lembro que o Sujeiro, o Dodô, o moleque da área lá, foram pro outro lado. E nós ficou debaixo da rampa e tal. Aí esse foi o ponto das ideias, né? Tipo, hoje em dia, o Wesley Cardoso, o Geló, o irmão da família. É, você vê. Nós foi lá, dormiu nas rampas, não conhecia ele, mas pra você ver que gerou uma energia de ter ido no local, foi uma parada da hora, independente da situação. De repente você olhar pra um lado negativo, o veneno, mas pelo positivo, um ensinamento de mil graus, claro. na real, né? E ficou isso aí na minha mente, né, mano? Ainda depois de passar uns anos, eu falo, caramba, mano, olha que fita. Até eu e o Gelol comentamos, assim, uns tempos pra cá, conversando disso aí. Falei, caralho, imagina que fita, né, mano? Quem vários diria, anos, né, atrás, quem diria? Você pá, dormiu lá, mora do lado da pista da Cabreira, né? Essa mão agora que tava no Brasa. Sei lá, eu passei lá no seu Juvence, Dona Maria. Uma energia boa. Feijoada monstra lá. Puta, tava eu, o Natan, o Cado, o Fabinho. Aí já chamou todo mundo. Não, vou entrar aí para danar. Já tava esperando vocês. Família é grande, ixi, né? Máximo respeito essa família aí. Saudade de vocês. Entendeu? Deus abençoe, família. Receptividade total. E aí foi isso, né? Essa brisa da mente de que certas coisas que a gente passa não é ruim. É ensinamento para mais ali na frente você tá moldado e conseguir captar de uma forma positiva o que tá vindo, tá ligado? Claro. Porque aquela coisa, o veneno educa, né? Se você olhar pra um ponto de vista. Sim. Tá ligado? Educa. Moda. Entendeu? Situação. Pode, não, bueno. Mas. Negativo tem que sacar o positivo. Então, na real, não é veneno. Se você parar pra pensar, depende da forma do ponto de vista, né? Se você olhar pelo ponto de vista negativo, vai ser veneno. Mas se você olhar pelo positivo, tá ligado? Os valores nessa vida tá trocado, né, mano? O que o sistema passa pra gente, essa energia. Sei que tudo tem que ter um sistema pra ser coordenado, mas eu falo esse sistema maligno que nós vivemos aí, né? Mundo jaz do maligno, como diz a Bíblia, a gente vive numa parada que... Fizeram uma coisa bem, tipo, bem feita, entre aspas, que a gente às vezes passa batido e não percebe. Tá ligado? Sim. Não? Como você falou, inverte os valores, mas se você realmente parar mesmo e analisar, não, mano. Então. Tá ligado? O lado negativo vem pra isso, vem pra cegar o que tem de bom. Até no ruim, porque não é ruim. Se você olhar o positivo... Né? É ensinamento. E aí fica. Só força. E vem aquela que você comentou também com o Gelol, não? Que a gente tava conversando antes. Que foi engraçado que ele começou a febrar você, colocar pilha em você pra Barcelona, né? Então, aí. Sai pra lá. 5 mil reais. Tipo, 2005, crê. Tipo, tá mais. Tem o Wallace, né? O outro irmão. Da família aí também, o Wallace Mendes, belo. Irmandade, salve, salve. Mateusão, o Fiotinho tá brabo, hein? Seguro, menininho. Aguenta coração, hein? Da hora tá demais como? Ver. E aí era o Belo foi um mano que ele sempre tava nas áreas lá também, né? Eu, lá com Mosca,
Campo Limpo, outro irmão também. Tipo, eu falei rapidão, você falou do Mosca, o Mosca é da sua quebrada ou não? Não, o Leandro Mosca Campo Limpo. Campo Limpo, vale. Aí tem salve, o Saulo Moscão. Almeida. Chocão, eita, esse homem tem história, hein? Pega a varejeira. Vai, vai, seguiu o bode que você não... O Saulo é dois manos que eu não posso deixar de citar também, que é... Saulo Almeida. Aliado, né? Aliado e... Salve, Saulo. Os moleques sempre salvou ali. Saulo, se não fosse por ele também, é outro que no começo, o boot do 38 ao 43... Tava tendo. Venha. Ai, a madeira também, shapeinho usado, né? Daquele jeito. É, depois veio a Adapt. Ele é dono hoje da Adapt, né? Tem as lojas ali. Assim é. Mas na época era de uma outra marca. E fazia questão de... Via eu com os bagulhos zoados, assim, fazer questão de ajudar. Também era muito louco. A gente, às vezes, eu me recordo de ter ido ali de Tupéva pra Cabreúva, Jacaré, que é, sei lá, uns 20 quilômetros, se der. Mas de ir na remada, pedindo carona. Caralho. Pros caminhão, voltar à noite na remada, só pra andar com os caras, pela energia do bagulho, assim. E vale, aí, a esses pena, mano, né? Vale a pena, né? Muito. Aí esses manos eram os manos que eles já saíam, né? Já tava mais à frente, assim, tipo, indo pra uns eventos e tal. Era conectada com umas marcas, tipo, tinha uns patrocínios ali e tal. Então tava mais se movimentando por uma parada que eu já tava flagando e os manos da área não travou, né? Mais novo e tal. Aí eu comecei já, tipo, se embocar mais com esses manos. Teve outras influências, né? Vai ficar lá no Moscão direto. Ixi. Pai, mãe do Mosca ali, você é louco. Obrigado demais também, salvou nós. O Moscão salvou um monte ali naquela guerra. De várias vezes ali pra grande. Campo Limpo. E isso aí, daí, tipo, esses são os manos que tem que citar também. É, e aí foi isso, né? Tipo, falando do Belo e pá, pra chegar na ideia de que a gente se conectou ali por um tal do mano ter falado que tinha umas conexões na Argentina de cara que ia filmar foto e tal, e nós já tava na brisa ter comprado a câmera, porque às vezes ia na sessão, né, com o pessoal, aí o pessoal às vezes, né, sei lá, o corre ali, não apertava o rec e tal, e aí desfazia um pouquinho, sei que... É, antigamente, hoje em dia não tem mais esse boicote, né, que hoje em dia pega o telefone... É, não, verdade, pelo fato do telefone, mas se você quiser fazer uma parada mais direcionada, mil grau, isso que é o ruim, tem o bom do telefone, mas tem o lado ruim que acabou se perdendo, né? Não, claro. Ficando supérfluo, né? É, sim. Sempre, tipo, porque antigamente informação. Tinha essa parada, mas tinha aquela parada, tipo, por exemplo, em Salvador mesmo tinha um pouco isso. Ah, você é meu amigo, eu te filmo. Aí o cara tá dando uma nova cabreira, eu não vou filmar, eu vou virar então. A cara. Falou, que isso, tá doido, caralho? Então, é uma parada que eu já... É isso que quebra as pernas, na real. Na minha cabeça eu já meio que, de alguma forma, tentei apagar esse ponto e, mano, lançar uma câmera e filmar pra... Todos. Que der. Só que aí também você vai entendendo como é que funciona as coisas também, a contraproposta e tudo mais. Aí é uma parada meio que, né? Eu não sei. Você refere ao que é business? Não. Não, é. Daí vem pro lado de condição, business. Dependendo onde você tá, né? Pro lado de você tá na casa dos coroa, ou sei lá, ter um suporte ali de não tá tendo que trampar numa outra parada pra pagar aluguel, sei lá, né? Tudo, a condição também ajuda. Trazendo pra um lado Barcelona, dos manos te filmar ou não te filmar, apertar a câmera de você ou não apertar, né? Nessa mesma ideia. Aí já também. E aí é por isso. Vai pra um outro lado. Mas daí foi isso. Tipo, a gente. Eu, né, fiz o corre, lembro na galeria Pagé lá, lançamos uma camerinha, dois CCD. E os mano falou, tem contato na... Felicidade pra favela. Contato na Argentina, mano pra fazer foto, filmar, firmeza. Aí fizemos o corre lá, compramos uma passagem de ida. Eu fui com a passagem de ida, um monte de shape na época. Era da Perfect Line lá, o Fabião. Por um tempo os caras me ajudou bastante também. Tempo. E aí me deu vários shapes logo pra ir. Primeira viagem internacional. Foi a segunda. Sim, na foi real. A minha primeira. A primeira eu fui jogar futebol, mano. Olha como ele tá, Ronaldo. Olha aí. Eu tinha 10 anos. Desde pivete, na verdade, eu joguei dos 4 anos de idade até. É isso, eu não sabia. Eu desandar no skate assim mesmo. Vou andar no skate? É. Desandar não, cara. Tá andado. Desandar assim, né? Tô zoando. Prazer. Sair, pra.
estilo de vida. Vida do jeito que tem que ser. De verdade. Até o estilo de vida do skate. Que realmente nós gosta no dia de hoje. Assim. Ah, então você tá virou. Ligado? Você era Ronaldo, então. Que país que você foi? Foi pro Chile. Fomos pra La Serena. Chile! Seleção do estado de São Paulo. Hã? Por via das dúvidas, ainda nós fomos campeão, goleiro menos vazado, fui artilheiro. Mas você era o quê? Goleiro? Eu era ponta direita. Ponta direita, traduz aí pra mim que eu tô bom, valão aqui. Aí jogava salão também, era febre no time da cidade. Até hoje em dia mesmo. Você cola na City lá, tem os mano que fala, e aí, mano, ainda bem que pelo menos você engrenou no skate, né? Porque você ter deixado de jogar futebol, puta, mó desperdício, pá. Sim. Mas daí tinha um. Tentava, né? Tentei que não, tentava. Pô, vou. Vai que se acha alguma coisa lá de foto, tem. Foto tem, tá ligado? Então, rapaziada, vocês que estão escutando por Spotify, mas se quiser no YouTube, vocês vão ver todas as imagens aqui, ó, pra ter um pouco a ideia, porque é interessante também, né? Porque às vezes as pessoas escutam só no Spotify e fica. Mas no YouTube é legal que vê as fotos, vê os vídeos, que é interessante também. E agora eu tô doido pra ver também. Vai. Aí voltou, né? Voltou de lá, que foi a primeira e tal. Mas você tinha o quê? Quantos anos? 10. Mas não tinha. Fiz 11 lá. Sim, ainda comemorou lá. Daí voltei. Mas tipo, teve aquela sensação, nossa, tô fora do país. Você lembra isso? Era uma puta, parada? Teve, porque é diferente, né? A experiência com as pessoas na rua, aquele falando, mexendo a boca diferente, você não entendendo direito esse bagulho, apesar de ser espanhol, né? Não é tão diferente, mas é, né? Quando primeira impressão. E aí eu lembro, só que bagulho de futebol, né? Ficava mais dentro de concentração. Foi um torneio, ficamos 10, 11 dias, acho, se eu não me engano. E aí só saía da concentração porque eu era mais despavilado, assim, né? Mais a milhão. Ah, ô técnico, deixa eu ir junto e tal. Aí ele ia comprar alguma coisa, eu ia junto com o cara pra rua. Tanto que eu lembro uma vez a gente comprar um jornal lá das paradas que saiu no jornal desse torneio. Tipo, ele não foi, aí ele pediu, ó, vai lá, fala pro Felipe que o Felipe sabe onde que é a banca, ele vai junto com você lá. Mas, né, por ser pequeno e era bem próximo, assim, é por isso que ele autorizou. E aí, firmeza, né, voltei pro Brasa, fiquei num gás ali no futebol, jogava num time na Coca-Cola, que eles mandavam lá pros Estados Unidos, às vezes também, numa certa idade. Porém, mas aí qual era a pena, já começou o skate, né, também vindo e tal, e aí, putz, o skate... Mas aí, nesse tempo, você já tinha salário ou não? Não. Futebol? Ah, os caras me pagavam só rango, passagem pra ir, pode chuteira, crer. Essas paradas. Eu não ganhava, porque era muito pouco. Muito pouco idade. Você já descobriu a fórmula. Mas daí, quando eu voltei desse bagulho, eu fiz um teste. No São Paulo. Era um time que... Pra ir pro São Paulo, né? Relutava, né? Porque nós é gavião, corintiano. Ô, Ronaldo! Vamos! Entendeu? Maloqueiro, super Edu. Faz amor. E aí, tipo, os caras me chamou, fiz os testes lá, tudo e tal. Meu coroa, por um conhecido dele, ele apitava basquete. E aí, um conhecido dele que apitava junto com ele também, tinha conexão do time e fui lá fazer. Aí pá, fiz os testes em várias posições e tal. O cara falou, traz seus documentos. Falou pro meu coroa, traz o documento dele pra ele ver se ele vai funcionar a mesma fita que um jogo, que no jogo, que no treino, no jogo, e já vem morar com a gente. Nossa, na hora que eu saí do bagulho, falei, tá maluco, vileiro, né, lá das áreas, vivia, tipo, bocado, os moleques saía da escola, já ia pra quadra na Vila São João, no Jardim Alegria, ou lá no onde que morava, um pouco mais pra cima. Vivência, você acha que eu ficava preso ali, no concentração? Ali, você é, mano, no, eu esqueci até o nome do bairro, foi no Jardim Nova Tupéva ali, mas tava sempre pra esses outros que eu falei. E aí... Tipo, mano, não. Ah, fareião, dia inteiro pra rua, correndo atrás de pipa, pião, bolinha de gude, aquele like, né? Meu grau. Não dá, né, daí, tipo, não fui. E aí foi uma oportunidade que eu cresci. Mas seu pai não, tipo, não reclamou com você? Não, né? Mano, sempre. Só respeitou. Sempre deixou muito à vontade. Isso que é da hora, assim, do que foi. Meu pai mesmo nunca falava muita coisa. Se ele pudesse incentivar, assim, acho que pelo fato também de ele já ser, ele apitava basquete desde 16 anos de idade, nunca jogou, mas gostava de apitar e estava envolvido nesse meio. É, mostra, na real, do basquete ali. Sim, não, não. Tá grandão, você. Nada, é nada, mano. Nada. Meu pai e minha mãe é do seu tamanho, pelo menos. Porra. Foi skate futebol que fez o menino crescer, então. E daí surgiu essa ideia, né, mano? Da Argentina.
falando com os moleques do Rio, sim, Belo, sim, e tal, que o mano tinha conexão lá, chegou lá, não tinha conexão coisa nenhuma, ficamos até de cara com o mano, que o mano abandonou nós, saiu fora lá pra Mar del Plata e deixou nós num relento, e aí foi aquela vivência do, das primeiras ir pra cidade, aquele, só que nós tava em outro país, tá ligado? Sem lugar pra ficar, não conhecendo nada, mas vamos procurar, e vai dar boa, e deu boa. Foi e você, o Belo e... Mano, foi eu, Belo, o Bernardo China, um moleque lá de São Gonçalo, é, e dois moleques de Niterói, e mais um outro lá, que é um mano que desconversou as ideias. Ele até... Se abaixa aí, vai. Daí, é isso, mas foi da hora que foi energia pra nós estar nessa batida até hoje, que daí, tipo, desbloqueou na cidade ali, né, com o Anjinho, os parceiros. Que eu falei no começo. Isso aí já desbloqueou tu, língua diferente e tal. Você falou, acontece também, mano. Você fala... Isso aqui foi possível, um lugar que eu tipo, fiquei era. Meio cabreiro assim, achei que as mímicas não iam funcionar muito, que me falaram foi quando nós fomos pra China. Mas daí eu vi que funcionou também, então é worldwide. Essa língua, a língua do gesto é worldwide, né? Word não arde. Word não arde. E aí é isso, mano. Da hora, tipo, surgiu... Né? Nisso aí, é, quando nós fomos para essa viagem da Argentina, o Gelol já tava comentando. Não, Barcelona e pá, né? 2005, se marcar até um dos manos, o Galo, Cegos, mano, Leandro, os mano que vem primeiro aqui para tá aí do Brasil de Miliano. Foi meio que por esses anos aí, né? 2003, 2005, não sei direito. Os mano, acho que foi 2003, aí... Tipo, 2005, aí eu lembro o Gelol falando, não, mas quanto que é e tal? Ele, não, mano, 5 conto. Eu, vixe, mas como que você vai arrumar 5 conto, mano? Você tá louco, que jeito? Só que daí ele já tava estruturado ali numa marquinha que dava um suporte da hora pra ele, conseguia fazer um caixa 2 e tal, da hora. E fez o corre e veio parar aqui mesmo, esse lado mesmo, tá ligado? Então, já ficou um lado, Barcelona, ó, dá pra colar. Tá ligado? O parceiro foi, nós conseguimos também. E aí foi, tipo... Pá, só que daí pra frente deu uma... uma desconfigurada na life, né? Acabou se envolvendo com umas paradas de mil grau, que graças a Deus tô tendo a oportunidade de estar vivo aí. Obrigado. Oh, Deus, obrigado. Você falando é... com meu irmão, mano Alex. Ô, lugar. Energia que soma. Mano Naan. Tamo junto. Que te salva. Vocês aí, família, todos. Então aí ativo, independente de uns 3 anos de turbulência que foi ali, desfocado, pô, descorre. Que acabou levando, mas é isso aí. Deu um gás também pra hoje em dia dialogar e desenrolar com várias outras pessoas. Você te motivou, você deu uma, digamos, saiu da no mundo do skate, depois te motivou mais, que você voltou com gás. Na real, eu acabei não saindo, né? Eu continuei, mas, tipo, não era uma parada que eu tava dando atenção. Foi uma época que eu tava melhor, assim, que é o que eu almejava. Ter um contrato, ganhar um dinheirinho, pá, era pouca coisa, mas tava pingando, fora os caixa 2, e aí que eu tinha que pegar e investir esse dinheiro mesmo, porém, como tinha aquela cobrança ali da família de, né, mas minha mãe às vezes dá uma pesada, fita de dinheiro, você tá começando a ficar um pouquinho mais velho e tal, natural, a life tem que se coçar. Claro, tá crescendo, tem que... E aí eu comecei a dar uma focada numas coisas, né, de que não. Mano, você desviou do skate, que no skate, sim, na real não dá grana, assim, né? Poucos que vivem. Vender, né, droga, mano? Se envolver ali com umas outras paradas. Que skate acabou não dá tomando grana, uma outra, mano, proporção. Que... Mas graças a Deus. É, graças a Deus. Deus pegou e fez assim, ó. Depois de uns anos. Vê aí, dá uma olhada onde você tá. E a pensa um pouquinho. Agora resolve. Vai querer ficar aí ou vai fazer o quê? Eu creio que foi isso. Graças a Deus, foi poucos dias. Mas daí acabamos tirando uns dias ali de detenção. Que foi pra abrir a mente também, né? Tipo, por pouco assim, pelo fato de dali de dentro você conseguir fazer as conexões celular e pá, e dependendo dos contatos que tiver, você consegue fazer as coisas girar. E ali dentro, né, pra você conseguir ter uma paz. Paz não, porque... É um inferno. É, né? Você vê, dentro você... dessa terra, é lá, junto com um pouco mais que a gente já vive, né? É.
Mas tem a parte boa também, daí, porque tem muita pessoa boa ali dentro, o bagulho é a escola do crime, né? A faculdade mostra, na real, mas de certa forma também ficou uma semente da hora, porque eu acabei tracando junto com dois mano, que os mano ficou na responsa ali do cadeião, e por coincidência, o mano conhecia o parceiro meu, que não estava direto e reto, me ajudava ali, e ele conhecia, já tinha ouvido falar de mim pelo skate. Aí, tipo, esse bagulho foi um choque, mil graus pra mim. Eu falei, caramba, que fita, mano. Skate tá salvando até aqui. Tipo, skate salva. Bagulho é isso mesmo. E aí, só que daí foi passando, foi poucos dias ali que eu fiquei, mas os primeiros dias... Meio que, né? Você já vai falando, ah, já tô fudido mesmo, é isso mesmo, vamos dar um gás. Mas como eu falei, pela graça de Deus, colocou ali dentro, o que, que você tá, ver o que você quer ou não quer. E aí, tipo, mano, passou poucos dias. Foi uma semana, 6 dias, 5 dias, algo assim, mano. Deu pra dar uma refrescada na mente pra refletir, né, mano? É, longe. Mas foi bom que aconteceu, porque as coisas que eu tava me envolvido, se tivesse acontecido de uma outra forma, eu não ia estar tendo a oportunidade de pensar e refletir da forma que aconteceu. Meio que os polícia acabou forjando ali, civil, pelo fato de estar acontecendo umas paradas na cidade, a gente tá dando um progresso. Não sei se pode chamar de progresso, porque material, mano, não é realmente o progresso dessa live. É da hora você ter tudo mais, condição. Mas, como a gente falou, os valores estão trocados. Então, nem sempre o material é o progresso. Tá entendendo? Né? Dado. Progride, mas não é o progresso. É... E aí foi isso, né? Tipo, esse tempo aí me ajudou a dar uma refletida. Falou, e aí, mano? Até depois de uns dias ali... Né, até uns meses dessa fase turbulenta, demorou um tempinho ali pra você, tipo, falar, mano, tava viajando mesmo, deixa eu deixar tudo esses bagulho de lá, porque você tá vinculado nos bagulho e vai demorando um tempo você ir desfazendo, né, esses vínculos. Não desfazendo, mas deixando de lado pra não girar eles. E aí eu lembro que surgiu uma trip pro Chile, mano, 2007, um campeonato que ia ter lá, um sul-americano, falei, quer saber de uma coisa? Tchau, nego, tô vazando. Peguei o que eu não tinha, vendi lá os kits, bagulho, comprei a passagem. Eu lembro que até cheguei no aeroporto, não pude embarcar, porque o meu RG já tinha mais de 10 anos. Oh, my God! Mas você foi só ou tinha gente? Só. Caralho, assim? Caralho. Vai. Que naipe. Eu não tenho uma aplicação. A Argentina foi a primeira ali com a banca e tudo mais. E depois... Moscão apareceu no meio do busão, do nada. Foi engraçado também. E ou uma outra fita, né? Vocês voltando de assim. Busão? Era pra ser 36 horas, foi 48. Oh, e aí no meio da viagem, quem me aparece lá em Sorocaba, o Mosca. E aí, tipo, nós trocando ideia no busão, não sei o que, os caras falando, ah, eu tenho isso, eu tenho tanto. Pá, Moscão, puta, mano, não tenho nada. Eu tenho os material aqui, não sei o que. Daí o cara, aí eu lembro e recordo até hoje que um pegou e falou assim, puta, mano, ó, o que eu tenho é pra mim, não vou ajudar, não vai ter como ajudar, não sei o que. Dá pra você ver como o bagulho parece que é pra fixar na cabeça. Que nem sempre é o que parece. Porque daí, no final das contas, quem que ajudou quem? O mano que tava sem o dinheiro, tava emprestando dinheiro volta. Pra quem? O Corre, Caixa 2, o meninão despavilado, mil graus. Entendeu? Ah, menino bom. Isso é Caixa 2. Ele é bom. Também. Salve, Mosca. Você é monstro, caralho. Maldade. E aí, tipo, ali foi a primeira, né? O... Argentina, a primeira e tal, internacional. O pessoal, o Chile. O meio de skate. Aí o Chile. Chile, é Chile. Ah, espanhol. Vamos mandar Chile. Um pouquinho do espanhol, cabrão. E aí eu fui pra lá, né? Pra dar essa arejada nos pensamentos. Não deu pra embarcar. Eu lembro que eu voltei pra Zara, catei a moto. Ah, você não chegou lá? Não, cheguei a embarcar, foi até São Paulo. Caralho, não deixaram. Não deixaram, mas ó pra você ver como, mano, é tipo... Deus escreve certo em linhas tortas, tá ligado? Porque daí eu lembro que não deu certo. Falei, puta, não dá, não sei o que, tá bom, amanhã eu volto. Pá, já vazei embora. Na hora que eu fui sair do aeroporto, eu vi um cara conhecido do meu pai. Tipo, tava esperando alguém lá, não sei o que, ia pra cidade, lá pra roça, lá em Itupeva. O que que ia fazer do aeroporto lá pra Itupeva, mano? Deu certo de trombar. Falei, ô, não tem como eu ir de carona com você não, não sei o que, pá. Ele, não, só espera aí que tem um pessoal chegando que eu vim buscar, você vai com nós. Falei, vixe, fechou. Voltei pra Zara, catei a moto, fui lá pra Campinas, na área do Google.
Mano, o Gustavo, dos Anjos, mas o bom, você de rua. Da hora demais, hein, mano? Ver esse irmão aqui, hein? Tem uns 10 anos atrás ali, quando o Thiago dava um salve direto e reto. Eu, Gu, tem que movimentar. Meninão, animal. Manobra, ele canta com força, hein? Fácil. Fácil e ágil. E aí, fui lá pra Campinas. Mas você não ficou na Neura, não? Tempo. Não, eu só queria embarcar, mano. Na Neura eu tava quando tava acontecendo as fitas lá, né? Então, como era meio recente... Ah, você foi pra Campinas pra tirar o RG. É, só voltar pra pegar a moto, voltar pra Itupeva, pegar o trajeto pra ir pra São Paulo. No mesmo dia, não? Eu não lembro. Não, no mesmo dia. No mesmo dia. Porque eu vim num dia à noite... Aí tomou, dormi, no outro dia de manhã eu acordei, fui pra Campinas tirar o RG, não sei o que, peguei já poupar tempo, né? Já tava rolando esse bagulho. Peguei o RG, voltei e já fui pra São Paulo já. Se eu não me engano, já tava. Não tava tendo os busão de Itupeva direto pra São Paulo. Mas aí você até Jundiaí pegava o Cometa, que ia, dava tempo daí. Aquela marreta, acho que é 20, tá? Era já o preço de você ir. Tudo, aquele, né? Tempo, né? Não aguentar mais, com certeza. E aí. Voltei, fui pro Chile lá, trombei os mano, fiquei uma semana antes, corri o campeonato lá. Mas lá você já tinha contado de alguém ou ficou hostel? Não, contado de ninguém. Eu lembro que eu fui, aí eu já tava o Nava, o Bocamucha, o Diego Fiores, também irmão meu, você é louco, pai dele, não posso deixar de citar, que foi o seu Osvaldo. Eu várias vezes ali, quem que depois de um tempo, vários campeonatos que eu colei, né, mano, ia pra Jundiaí, o pai dele tinha uma caravan lá, eu já montava na caravan e ia de carona. Então foi uma pessoa também que, puta, ajudou pra caramba ali. Dieguinho, Diego também, Diego tá aqui perto, hein? Tive uma oportunidade aí, tive uma oportunidade, ó. Ô, família. Que fácil, estamos chegando, hein? Amém, se isso pode funcionar. Intervinha! Pô, cachorreira! Não, venha, pô! Solta essa passagem pra nós! Que o Diego tá esperando nós! Vamos e lá, aí, tipo, trombei o pessoal lá, né, mano? Os caras já estavam meio que organizados no hostel lá. Aí foi até a mão que eu conheci o Hiroshi, o... Ah, pode querer ser. Foi só, Carol, mas já tinha gente lá. O Shin, vale. Shikuma também. Acho que a primeira trampa ali que eu fiz com ele, saiu a matéria lá e tal. Sua primeira foto? Em revista? Não, a primeira foi em 2003. O outro mano que eu tenho que citar aqui também, no começo das áreas lá, os caras colou o Elcio Silva. É uma das antigas, ele tá na Suíça morando agora, mas é um pô das antigas. Não sei. Elcio Silva, não. Elcio Silva não conheço, não. Quem? Alexandre Tizil. Ah, é o clássico, você Everton sabe. Tutu. Sim, claro. Esse mano tava sempre junto com os caras, né? Quem, mano, os caras flagam. O Elcio também é referência. Salve, Elcio. Vou buscar informação das aí. Áreas. E da época do Drop também, acho que foi da Drop, lá, os pioneiros, o bagulho é. Que naipe. Tá ligado? Uhum. E aí, tipo, um mano que também deu um gás ali numa sessão, eu lembro que tava, ele vai lá, anda lá também, mano. Tava o Coleta, o Rona, Casquinha e o Orabe lá na City lá, os caras numa sessão, o Ferrer. Essa foi a primeira foto. Os caras não andando no, na arquibancada da pista, pulando os degraus lá. E aí eles foram pra um outro lugar. Eu colei junto com eles. Acabou do mano zoando o pé. Eu acabei conseguindo fazer a foto lá, mas não voltei o bagulho. E aí rolava muito isso, né? Na época, tipo, não tinha a parada do vídeo e tal. Aí o Ferro pegou e me falou: mano, se você voltar o bagulho, me manda. E vamos ver se dá certo de usar na revista e tal. E aí era um corrimão. Minha resposta lá da hora. Imagina. E foi a primeira que saiu em 2003. Acho que a foto foi feita em 2002 e saiu em 2003, começo do ano. Espaço... Espaço Amador, né? É, Espaço Amador. Carne velha. Carne velha, carne nova. Carne passada. Não, carne passada foi depois de uns anos. Já tinha passado, aí os mano chamou. É, esses bagulho de business aí, revista... Puta, tá complicado falar. Era um game que rolava na época, né? Os eventos, foto e revista e tal. A gente tinha que acionar os caras, tentar fazer algum bagulho. Até, tipo, fica um pouco chateado assim que a gente conseguiu coletar Mosca, fotógrafo, Mil Grau também. Depois de um tempo ele acabou nessa parte da desandada aí, deixando um pouco de lado ali a fase do skate, tomando um outro rumo, né? Vou ver com outras coisas também. Mas é monstro.
tanto no skate, nas fotos, no que faz. E a gente chegou a fazer uns trampos ali, não só com ele, mas com outros mano. Referência Mil Grau, com o Atila Chopa, o Ivan Cruz também, deu uma atenção. É... Salve, e Ivan, aí, Ivan que fez uma espaço amador também. Ó, aí, Ivan, obrigado, hein? Você colava lá nas áreas, mano. Ah, lá então. Porque na época, né, se você não tinha, se você não era de umas marcas, né, que fazia os trampos na revista, você vendo pelo outro lado business agora e vendo o outro lado também, você vê que, né, mano, é a engrenagem do bagulho. Você tem que dar uma atenção maior pra quem tá girando essa ferramenta, né, movimentando essa ferramenta. Porém, se é realmente original, né, mano, skateboard de origem mesmo, independente de fazer essa engrenagem girar, você vai dar uma atenção pro real que acontece. E eu creio que isso que vai gerar até bastante conceito. Claro. Pra parada. Ou perder. Que é o que, sei lá, muito eu vi acontecer nessas principais mídias ali que fomentava o bagulho. E até hoje ainda gira também. E valorizar o independente, né? Patrocínio não. E daí o esforço do cara, da pessoa, né, mano? Imagina o cara tá pulando, sei lá, ou descendo com o irmão de 10, 15, uma escada, sim, tá ligado? Não vou porque esse cara não tem patrocínio. É, e você fica um pouco chateado, você tinha um trampo feito ali, né? Isso era fã, né, mano? De fotos, bagulho, que acabou nunca nem saindo. Mas é isso mesmo, tá feito, tá recordado. Tá melhor nós conseguir coletar senão, de mano, volta isso aí e ter como recordo, que é da hora de ver. Amor, né? É. E... isso aí, daí tava lá no Chile, né, que conheci os manos, que tava comentando e tudo mais. Pá, fiquei no hostel ali, passou uma semana, todo mundo saiu fora, acabou o campeonato, saiu fora todo mundo. E aí eu acabei indo até pra Mendonça, que era tipo um evento, tipo X Games na época, tinha patins, bike, junto lá e pá. Sim. E no hostel tinha uns manos do patins, tal, que era de Mendonça, ia sair fora, eu acabei ficando lá, minha passagem já tava pra uma semana a mais, pra dar aquelas parecidas da vida louca e pau. Né, não, você é louco, skateboard, é esse bagulho aqui, irmão. Glória a Deus, obrigado, papa. Trouxe de volta, estamos de volta, ativo. E aí, nisso aí, eu lembro que tinha uns caras de uma marca lá, né? Que o Nava tava envolvido com os caras. Ele foi levar um dinheiro daqui do Brasil pro cara, que os caras eram representantes lá. E na ideia o cara pegou e falou pra ele: ó, se você quiser, você pode ficar em casa. E eu tava ouvindo a ideia do lá também. Ô, oh, qualquer coisa se der certo, vocês ir pra lá, o cara adivinha, deu um mar. Falei, é mesmo? Já atropelei a ideia. Falei, é mesmo? Dá pra ficar lá? Não, o cara, tipo, né? Dá? Dá? Falei, puta, legal, hein? Vou colar. Aquela mangueada, né? Vou colar. Daí, tipo, eu fui com os moleques do Patito pra Mendonça, passei a Cordilheira dos Anjos de busão. E aí, na volta... era pra Santiago, é caminho, vinha Del Mar, passei lá na casa do mano, ficamos lá 2 dias, foi até da hora, uma experiência, tomado uma taça de vinho primeira vez, antes do rango e tal, porque até então nós só tava acostumado com os vinhos lá na quermesse, nas áreas, né, chapação, comer frango, baixa pro mal. É, daquele jeito, né, pivete louco. Ai, caralho, que da hora. E aí, foi isso aí, né, esses desbloqueios aí da trip, vida louca, glória a Deus, energizou, trouxe nós de volta. Beleza. Que eu creio que é um propósito a mais, né, do que só chutar madeira. Claro, é manobrar de outra maneira, né, mano? Sim. Só que manobra no pé também, tem que manobrar de outra maneira, que senão o bagulho não... Daí Barcelona. Fluir, né? Claro, então, eu ia te perguntar, assim, com tudo isso, como foi a história do Barcelona? Tchalado. Entendeu? Aqui estamos, tchau! Ô lugar, glória a Deus! Primeira vez em Barcelona. Nada de dois. Primeira vez, como foi em Barcelona? Já tinha experiência, já foi pro Chile, já sabia os corre, como funcionava, de vender os material de skate. Foi difícil ir pra Barcelona? Como foi sua primeira vez? Então, foi um planejamento de um tempo ali, mas como eu já tava meio que organizado com Caixa 2, né, mano? Esse negócio de compra e venda, tá? Cara, foi facilita muito, né, mano? O que tava conseguindo me dar condição até de ir pra São Paulo, que era uma cidade do lado, mas tem o gasto pra você respirar e tudo mais. No começo eu lembro que você ia de trem com 10 reais, você ia, voltava, colava naquelas combinhas, comia o pão com salsicha, aqueles, né, suquinho, veneninho. 10 conto você ia, pegava o busão, o trem, comia e voltava. E depois já não tava mais desse jeito, pra economizar, né? Sim. Era esse valor aí no começo,
Isso, né? Relacionado, tipo, você tava mais organizado com as finanças e tudo no Caixa 2, já tinha conhecido esse lado, né? Do compra e venda, cidade pequena, data pra trazer pra cá, né? Pelo Mano Zóia ali também, eu lembro uma vez no Braz, ele colou comprar uns boots, umas botinhas lá na barraquinha e trouxe pra Zara e vendeu. E aí só já ficou na minha mente. E aí, tipo, premiação de campeonato, dos eventos, vende pra ir pro próximo, né? Pra dar esperança pra ir no próximo. E assim vai. Como e aí eu comprei o evento em São Paulo. Tava mais organizado com esse lance de fazer a moeda, né? Com uma outra ferramenta, sem ser patrocínio e tal, dali mesmo, tá ligado? Né? Ficar independente pra conseguir fomentar o que eu gostava. A gente tá fazendo. E aí o Geló já tinha falado de Barça e tal. Veio a ideia, Barcelona, vamos colar. E se estruturamos por um tempo, acho que um ano ali. Mas você veio, foi só também ou não? Hã? Você foi só ou não? Então, não. A primeira vez veio eu. Quem deu uma pilhada da hora foi o Maisena, assim. Tipo, já tava indo bastante ali pra casa do Corne. Salve Maisena, salve Corne. David, Bisteca, Neia. Skateboard. Margot. Você é louco? Ah, parabéns, você não precisa cobrar, hein? Não, Pastorzinho, Ribeirão Preto, vai, família. Lembra, também, que depois você vai cobrar. Nada, isso aí é família, não tem nem como não esquecer, não, né? Vai automático, ali, né? Ali é tipo uns ensinamentos ali que ficou tipo de mil graus, assim, de compartilhar, né? O Carranca também, independente ali de ele ser bastante a milhão, coração que o mano tem, o Corne, você é louco? Só agradece, máximo respeito, né? E agradeço a família aí, meus mano. E aí... Ricardo Dado, tá liberado, ninguém vai mais dar o puxão de orelha, não. Então foi através então, do Maisena que botou a febre. Mas você foi com ele? Então, eu ia vir com ele, mas acabou que ele chegou sem o passaporte lá no dia e tava eu, o Johnny, o Stanley... E ele esqueceu do passaporte. Ia vir ele e o Zezinho. É. Eu não sei se o Zezinho ia vir depois, José Martins. Salve, Zezinho. Salve, Zé. Família aí. Monstro. São José do Rio Preto. Interior da House. É. Monstro. Isso é louco, nova. Tem que requisitar mesmo, que senão os caras cobram. Vai. É. E aí, tipo isso, né, mano? Acabou vindo eu, o Stanley e o Johnny. Mas ainda ficou, veio depois com o Zé. Com o Zé. Aí eu creio que a ideia foi isso, né? Já meio que tinha isso na mente, pelo Geló já ter colado. Aí ele colou depois de novo em 2008, se eu não me engano. Falou, caramba, foi de novo, mano. Como é que é? Dá também. Não, vai também. Ah, que dá, não. Uma vez que abriu a porteira, aí, tipo, foi isso. Colamos o dinheiro que a gente tinha tudo, tacamos no Stanley com o Claudinei, a Andréia, a Tereza, a mina deles, salvou a gente na época ali, né? É, agora, Mano Stanley, Mireia, Filhotinha, Chocão, Choquinho, Cadu, Chocora, é o Palmeiras aí, Chocão, salgado! Eles conseguiram organizar ali um lugar, a gente ficou 5 dias ali na goma deles, eu com o Johnny, e depois eles organizaram o piso de baixo, conseguiu falar com o dono ali, sem fiança, sem nada, só pagamos dois aluguel, que era maravilha. O dinheiro certinho que a gente tinha no bolso, cada um. E aí os moleques chegou depois, o Zé Maisena já trincou de volta metade do dinheiro, então a gente já conseguiu ficar mais de boa. E nisso aí foi ficando. Veio Mosca, ficou na marreta com nós, Thiago também. Criança, o Hiroshi, o Beto, ficou os caras colou ponte, depois. Né? Point, né? É, virou um point ali, era, né? O BBB BCN 2010. Tem até vídeo, né? É, se der um check ali no YouTube, acho que o Túlio chegou a dar uma olhada ali. Uhum. Fazer qual uma que era, brisa. Né, tipo... Ah, era a goma ali, né, mano? Ficava lá gravando? Sacar, né, os caras. O paredão, ah, isso foi paredão. Pro paredão. Agora treta toda hora, imagina, né, mano? 14 cabas dentro do casa. Eu lembro até uma história que, tipo, o Hiroshi com o Beto, mano, tipo, teve um casal da Rússia, sei lá de onde era, mano, ficou numa sessão com eles lá e foi maior energia da hora, mil graus, assim, que tipo, eles trouxeram o pessoal pra casa, que o pessoal não tinha onde ficar, então eu creio que daí já começa já o Big Brother, o BBB, mas daí né, o rótulo aí que a gente vai falar já já, né, como matéria, porém como energia já vem desde essas épocas aí que a gente vem mangueando, indo pra cidade sem conhecer ninguém e ali pai, mãe ou sei lá, alguém de lá te dá um prato de comida, te cede uma
um abrigo ali pra você dormir. Me ajudando. Eu creio que é bastante essa energia aí. Casa plena, vamos falar. Mano, já que você já comentou, já. E aí é isso, chegou nessa primeira trip aí, Barcelona, né? Chegamos em Barcelona. Aquele choque, mil grau. Nossa. Primeira impressão do Máquina, como nossa. Foi? Nossa, da Uni, dropamos ali na Uni. Já veio de cara. Em Santos, segunda vez foi na Uni, eu e o Piquet. Paulo Piquet. Minha irmã também, tu sabe, manito. Primeira vez em Barcelona. Chegamos em Madrid, já quase fomos bloqueados lá, né? Naquele esquema lá do... Ah, tá vindo o quê? Levaram nós pra uma salinha. Aí, bom que o Stanley já tava prendado, né, mano? Já tinha vindo umas vezes. Tava com a conversa em dia. E aí desenrolou lá. Um jeito que os caras deu risada. Ah, veio trabalhar do que a skate. Ha, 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 ha. Os polícia daqui tirou uma onda e tal. E... Você teve medo da hora de falar? Não, mano, na verdade um pouco de receio eu tive, porque eu lembro que em São Paulo os caras falaram que tinha que pagar $100 de um seguro saúde. Eu falei, ah, não vou pagar não, mano, $100, você é louco? Vai desfalcar. Já não tá tendo muito, você vai fazer isso? E aí, não. Tipo, mano, a primeira vez foi até da hora, assim, que eu tava milhão nos corre ali do Caixa 2, eu consegui até vir um pouquinho organizado, que 2 meses aqui eu fiquei de boa, assim, né, consegui viajar um pouquinho e tudo mais, a gente utilizou essa goma, deu uns choques ali, Madrid, né, chegamos em Madrid, desenrolou, pá, chegou aqui em Barcelona, em Santos, daí você, nossa, né, mano. As mesinhas. Cabreiro, né? Você foi um choque. Na real, lá em Madrid mesmo, você já, nossa, mano. Eu lembro que até hoje eu vi um senhorzinho no ponto assim, enrolando. Falei, nossa! O cara tá que é isso? Tá bagunçado! Cara tá mas depois dá pra você ver, né, mano? Os padrões social que a turma vai infiltrando na nossa cabeça, vai, tipo, deixando nós igual uma marionete, né? Pra ficar fazendo assim com a nossa cabeça. O bagulho depois, já pensa, né? Que é aquela parada, né? Já vai julgar, né? E aí foi, tipo, Santos e tal, tudo, aquela impressão mil grau, já sai remando no mármore, e aí você vai começar a reaprender realmente, tipo, andar mesmo, né, mandar as remadas largas, respirar mesmo o bagulho, pra um pico ali, a sessão em si, né? Tipo, é legal que você fica com o skate praticamente 24 horas, né? Que a cidade proporciona, a cidade de skate. No Brasa não, que você não tem isso. Tipo, é de ficar. É que é diferente, né? A facilidade de você remar. Lógico, tudo tem seus prós e os contras, né, mano? Sim. Tem o positivo e o negativo, não tem como. Aí vai de você extrair o positivo ou o negativo. É. Diz aí, qual que é que você vai querer? Eu quero positivo. E aí. Tô no positivo, mano, também. Ô, Lorde, glória a Deus pra todos. Vamos. E até no negativo tem um positivo. Só olha ele, porfa. Amei ele. E. Né? Esse Barcelona. Da hora. Pela vivência. Respirando, mil grau. Daí já, tipo, até rolou a primeira trip. E os eventos aqui que você foi? Sim. Primeiro já o Maisena dando um salve, né? Que ele ia correr o Copenhague. Até hoje em dia tenho até vontade de colar de novo. Mas não acabei colando no passado. Deu uma infecção na minha perna, uma bactéria, um bagulho. Quase deu trombose, uma fita louca aí. Caralho. É de skate, né? Não, é uma bactéria que... Semolina, não sei como é que chama, mano. O bagulho entra por qualquer ferida e ela vai igual trombose, tá ligado? Você tem que, tipo, ir no médico pra drenar, se tomar uns bagulho lá, porque senão pode dar um bagulho que você tem que amputar, nossa, tá ligado? O pedaço onde deu. E aí acabou que eu já tava até com a passagem comprada e acabei não indo, né? Dessa vez, nesse formato novo de evento. Mas quando a gente foi em 2010 e era dentro de um local, né? O CPH Pro lá. E foi essa, nós foi pra lá, primeiro choque, bagulho de inglês e tal. Falei, nossa, outra língua, né, mano? Tipo, não é nem inglês, é outra, sei lá, escrita tudo diferente, o bagulho. Caramba, o bagulho é louco, mesa, né, o mundo, mano? É, o mundo é aí grande. Mas era, não, mano, vamos pagar um lugar pra nós ficar, mano. Vai dar boa, né? Vou me dar bem lá, vou agilizar um dinheirinho, não sei o quê, né? Tava meio da já, né? Pá, né? Tinha um pouquinho de dinheiro organizado pra ir, mas não vai achando. Virou euro, irmão. O bagulho cai lá pra baixo e perdeu. E aí, firmeza. Eu, a merrequinha que tinha fome, pagamos o hotel pra ficar. Uma marreta, acho que foi 50, 60 conto. Dois dias. Daí, nossa, era só o que tinha. Tinha que ficar três. Né? O terceiro já era outra. Aquele, todo mundo tá ligado. Danilo salvou, cereja. O Otto salvou o Maisena e ficamos de ala também.
Mas... ficou tudo certo. É. Tudo certo, nada resolvido. Mas aí foi a primeira impressão com relação à língua, né? Inglês, pá. Que te impressionou. Falei, mas, Zena, vamos lá pro lugar, mano. Cristiania e tal. Via falar dessa parada, primeiro lugar aqui, né? Qual é? Legalizou, você sabe a descriminalizou a ganja, né? Em si, a erva. Cristiania. É, Cristiania. É como um pueblo, né? Um interiorzinho, né? Uma cidade. Como mano, é um bosque. É um bosque dentro de Copenhague. Essa é interessante, hein? Quem tem a oportunidade de conhecer a Cristiania. Hippie e tal, rola os barzinhos. É um lugar muito louco, mano. Que tipo, eu lembro que pra mim chocou pra caramba, porque quando eu colei, né? Céu lá no verão, né? Eu lembro que acho que, se eu não me engano, quando a gente foi. É, era verão. Sim. E aí, tipo, o céu não escurece muito, né, mano? Então, tipo, já, né, já tá naquela brisa de Europa que o dia é mais longo. Daqui a pouco você vai pra outro lugar que é mais longo ainda e a noite não fica totalmente noite, tá ligado? Nossa, dia duro, você tá, hein? Num bosque tudo apagado, várias estrelas, nossa, mano. Daí qual que foi a fita? Eu falei, e aí, mas era, vamos? Ah, não, mano, vou no bagulho amanhã, não sei o que, se quiser vai você. Eu falei, foi mesmo, então vou, mano, você é louco? Peguei, como que eu faço, papá? Falou assim, ó, excuse me. Você chegar até excuse me. Eu falei, beleza, excuse me. Aí anotei o lugar lá, o nome onde nós estava. Peguei um mapa onde tinha Cristiania, circulei Cristiania. Aí eu chegava nas pessoas assim, né? O cartão no bolso. Excuse me! Cristiania! Caralho! E aí, tipo, uma pessoa. Cristiania? Right, there, next people. Não, próxima pessoa, né, mano? Next que vinha. People, olha como ele tá. Soitinho. Travou o chip. É, próxima pessoa já dava um salve, né? Oh, people, right. Cristiania, right. Cristiania. Aí, oh, firmeza, aí, cheguei, foi, né? Foi, foi nenhuma, outra, cheguei. Aí chegou mas lá. Mas paga pra entrar lá? Não, é um bosque, como... mano. Tem vários barzinhos. Mó naipe. Aí, tipo, uns lugares que a turma vende, né? Descriminalizada. Não legalizada. Né? Como tá lá na Califórnia e no Uruguai. Mas. Como aqui em Barcelona também. E aí tem os, onde o pessoal vende, né? Os haxixe, os weed, ganja. E é liberado lá. É como um bosque. Não, não é liberado, mas é um primeiro lugar que os mano é faz, fez uma vista uma grossa. É como se fosse uma associação, pode ser, não? Na época, agora aqui, uma associação. Porém, de vez em quando... ao ar livre. Isso, de vez em quando os copos chegavam e parece que já era tudo programado. Aí a turma já sumia todo mundo, os caras passavam, voltavam tudo. Como o Máquina, né? Pois já chega na fita. A vista grossa que o sistema faz, né? Eles plantam um bagulho agora falando que... é ilegal, mas na verdade estão ganhando dinheiro de alguma forma falando que é descriminalizado. Então não dá pra entender. É, se confronta, né? As leis meio que se confrontam. Aí eu me recordo de ter dado uma ganjada e tal. Não, firmeza. Já fiquei um pouquinho mais acuado. Pra voltar, irmão, remei. E ficava meio assim pra perguntar porque eu não sabia falar nada. Eu, né, tipo, ficava em choque. Travado um pouco, falei, vou curtir na brisa. Aí cheguei, justo na hora que eu cheguei no hotel, quem que chega em Barcelona? Mano, o Mosca e o Thiago, tinha acabado de chegar. Aí nós fazendo um Skype, o Maisena e o Stanley. Aí os caras, tipo, eu cheguei contando a história pro Maisena, o Maisena cascando de dar risada, já contou a história pros caras também. Nisso o Thiago e o Mosca tinham acabado de chegar aqui em Barça também, isso, depois de um mês e pouquinho que, né, já tava aqui. Aí segue a trip. Depois de uns dias a gente foi para outros lugares, né? Depois dessa mão aí de Copenhague, nós foi para... ia lá para casa do Otto, mó fita, queria ver o jogo do Brasil, que era a Copa do Mundo e tal, acabou que não deu, nós tínhamos que ir embora. Quando vai ver, nós entrou num trem, que o trem engatou num navio e nós saímos para dentro do navio, ver o jogo dentro do navio. Eu falava, meu irmão, que é isso? Carai. Que doideira é essa? Onde é que eu tô? Aí nós chegamos em Hamburgo, na Alemanha, e ia para Frankfurt. E acabou que não foi, porque daí o valor da passagem tava indo para Praga. Nós íamos na casa do Otto para Frankfurt, aí mudamos plano por causa do valor. Fomos direto para Praga, e em Praga nós trombou Thiago, Mosca, Túlio, e aí continua a trip. Dali, depois fomos pra Amsterdã. Rolou evento ali em Praga. E aí fomos pra Amsterdã. E isso tudo sua primeira vez, né? Isso, sim. Qual foi a parada que mais te impressionou, assim, comparado... Bueno, Brasa...
Choque cultural, né? Diferente, a cidade, sei lá, as construções da cidade, as pessoas também, né? O jeito de falar, língua, é tudo novo, né? Mano, tudo, cara, vim para aqui mesmo. Parece um sonho, você não acredita, né? O sonho virou realidade. Porque, na verdade, tipo, no começo, assim, vinha, sei lá, Europa, Barcelona, às vezes lá que o Gelau falou, que nós fomos pra Argentina, era uma parada muito distante, né? É. Com relação moeda. A nossa realidade, né? Sim. E ainda chegar e conseguir organizar de mesmo do jeito que foi fazer essas trips, você é louco. Conversando depois até o Beto mesmo, na casa, Humberto Beto, tava daí comentando, né, que com os tio dele lá, o primo dele veio pra Europa e ele comentou, né, não, com tantos mil, se eu não me engano, acho que 7 mil reais, algo assim, ele ia vir, ia fazer essas trips todas e ficar mais tanto tempo em Barcelona, aqui em Barcelona. E aí, tipo, o pessoal dele comentando, eu lembro, ficou na minha cabeça, nossa, mas como que vai conseguir fazer isso? Você tá maluco? O conhecido seu lá, primo conhecido, não lembro, foi com isso aí pra ficar, tipo, 10 dias e tal. Mas daí é aquela skateboard life, né? Entendeu? Tira o leite de pedra aos 10 dias. Aquela vivência que aprende. Nós aprendemos, só quem sabe. E daí, como eu tinha ido lá pra Copenhague com o Maisena, no evento que teve lá, esse Amsterdã era amador. E aí ele foi junto também. Vamos aí, pá. Daí foi eu, ele e o Thiago. Chegou... Não, minto, de Praga, se eu não me engano, a gente foi pra Roma. Que deve foi um campeonato que eu consegui me dar bem lá em Ostia, passei pra semi e tal. O circuito europeu que é isso sim. Mesmo. Sim, que é um calor do caramba lá, mas os caras falam até, não sei, nome zoado lá do lugar. Hell, sei lá o quê, o evento, né? Por causa do calor. É, calor cabuloso, rampa de madeira. E acabou saindo o ombro do lugar. Já tive um problema durante alguns anos aí, né? Tanto num ombro quanto no outro. Rolou duas operações. Operei um. Aí depois de um ano, de uns 4, 5 anos, operei o outro. Mas até operar, fazer o corre de conseguir operar, foi um longo processo que até me deixou travado ali um tempo no skate, sem conseguir desenvolver da forma que eu queria, pelo fato de estar sempre saindo o ombro e não ter que operar, né? Mas você operou aqui ou no Brasa? A primeira vez eu operei no Brasa. Fiz o corre de pagar um plano, pela loja que eu tive com um camarada meu, o Marcião. Até da hora você estar aqui. E aí, Marcião, maloca. Forte abraço, hein? Da hora. Convidado. Vocês montaram uma loja? Isso. Qual é o nome da loja? Choque. Ah, moleque! Que daí já tinha uma gíria lá na cidade, lá de um parceiro nosso também, aliado, irmão meu, do Zóia ali, de consideração, o Ricardo Toledo, moleque era bom no surf, hein, mano. Ele era de Maceió e o pai dele morava lá, a mãe dele em Itupeva, né? E aí vira e mexe, ele ficava lá uns meses com a mãe dele, uns meses com coroa, e nessa aí virou irmão também, a mãe dele... Fazia uns trampos lá de imobiliário e tal, então vira e mexe também. De alguma forma ele tava nos ajudando, a gente ajudando ele, se locomovendo. Virou família, né? Tipo, que Deus o tenha. Lembro que ele se faleceu aí num acidente de carro. Tava até de carro indo pra Bahia na época ali, a gente tava indo de BH pra Vitória. E eu recebi essa ligação do Gustavinho. Outro camarada de Jundiaí ali, skateboard, mil grau. E citou essa ideia e foi uma parada triste pra caramba, assim. Mas é uma energia que eu tenho dele, desse mano até hoje. Mil grau. Mas daí que surgiu o choque, porque sim, lá na então, quebrada sempre daí, é choque, choque. Isso, choque, por aí, isso eu citei ele até. É choque, chocão. Que já até rolava uma gíria dessa aí no Rio, né? Ah, é do bagulho do Rio. Dos MVP, dos caras lá, sei lá, quebrada lá e tal. Daí isso foi por um modelo de HB, um óculos lá, que era o choque. E aí os caras estavam na, sei lá onde, o óculos caiu, aí o Ricardo ficava pro Zóio, que é o Leonardo, outros irmãos em rua nosso, pá. E aí,
E aí, choque, vai zoar meu choque? Ô, choque, vai zoar meu choque? E daí começou e ficou. Até hoje. Tá ligado? E daí nessa aí o Moscão também já tava colando com nós direto. E aí já, tipo, também simpatizou com a gíria, já começou a alastrar ali pra... Alastrou geral. Pra Campo Limpo. O mundo inteiro fala agora. E aí foi bem numa época também de uns anos depois ali, uns dois, três, se eu não me engano, que foi a primeira vez que a gente veio pra Barça. E aí aqui também... Choque deu aquela, pra todo lado. Aquela, né, alastrada. Choque literalmente, de todas as partes. E daí isso aí, né, tipo, já tem hoje em dia lá um projeto que a gente faz, a Choque Park, que é uma pista de skate que a gente conseguiu ali, uma pista, plaza, não sei o que... posso chamar, é um local da hora que a gente tem cedido pela prefeitura ali, que no começo a gente mesmo que fazia as alterações nos obstáculos e tal, depois da primeira gestão do prefeito, que é até Dorival Raimundo lá, mano, que ajudou a gente, um senhor, né, Deus o tenha, já se foi também, deu uma atenção ali pra molecada que não tinha, e até hoje assim é bem precária essa atenção. Hoje em dia o pessoal só tá dando essa atenção assim, mais pelo fato do rótulo, né, do segmento skate, que é muito mais que um esporte, tá envolvido na Olimpíadas. Muito da hora, por um lado, por esse lado de conseguir espremer condições, né, e fazer órgãos políticos olhar mais para esse segmento, não só criticar e né? Não vê como defamar. Marginado, é marginal, sim, né, mano? Mas marginalizado, né? Skateboard é skateboard, né? Lifestyle é um só e não tem ideia. Que é o estilo de vida, não tem outro, né? Muito falando mais aí um além pouco que, ali do choque. Muito ali. Mais além que um esporte. Aí foi isso, né? É isso que surgiu o choque, né? Que daí nós criamos a loja desse parceiro meu. Também criou, teve Márcio. Evento também, né? Foi um evento, sim, que já, teve foi passagem. Já fez foi? Alguns, na verdade, desde 2003, quando surgiu ela, eu com um amigo meu, Tutão, Augusto, de Tupéva lá, ele tinha uma banda, a Ionai, e aí com essa banda ele já, meio que a gente estudava junto numa escola lá, e trocando as ideias, falou, vamos fazer um evento, fez a pista e tal, eu falei, nossa, mas como e tal, não, vamos, você cuida, faz o corre de agilizar os bagulho de skate ali, eu agilizo a banda, vamos trocar ideia lá na diretoria de esporte, ver se cede o espaço e tal, e mano, deu certo. O Elivelto deu um. Não, o primeiro. Não, é o Elivelto, junto com a Your Face, já, tipo, deu mó. Eles já faziam uns eventos em Jundiaí, assim e tal, em outros lugares. Daí ele deu um suporte também, ali de ficar narrando, trazer as paradas de premiação também a mais. E daí, desde então, putz, já vim fazendo vários eventos. Cada ano, praticamente, eu fazia um lá na área. Até chegar no momento da gente abrir a loja. Passar vários anos fechar a loja e todo evento que eu fazia lá, na época não era muito comum. R$500, assim, claro, que é pouco, mas dinheiro, premiação pra amador. Aqui, ó, aqui sabe, hein? Pode contratar o Monster Range aí. Não rolava muito, né? E daí, tipo, de algum jeito ou de outro, né? Pelo fato de a gente estar sempre vivendo um bagulho de, né, essas paradas de evento, picaretagem, né, mano? Barato até chato, né? Você, tipo, faz mal corre, às vezes não tem dinheiro, dá um jeito pra chegar no lugar, a alimentação daquele jeito, só por Deus mesmo, e dá um jeito de desenrolar, na hora que você vê várias fotos lá no cartaz, não sei o que, das marcas, na hora que você vai pegar a premiação, nossa, tem quatro pingados de coisa, piada, né, mano? Palavra certa. E, tipo, a gente sabe como é, já viveu muito. Por isso, por essas e outras, todo evento que eu tentava fazer lá, mano, independente, o que eu conseguia de material, além dos materiais também, tipo, conseguia agilizar um dinheirinho. Pra dar um suporte. Puta, né? Porque era na época que rolava de evento da hora, né? Mesmo que é pouco. E até nenhum desses, eu lembro que o Thiago, primeira vez que tava indo pra Argentina, ganhou um deles lá. E tal, da hora, que a gente cola criança braba de Miliano, né? Cola nas áreas ali, da hora. E isso, e aí vim fazendo, né? Só que daí quando a gente fechou a loja, tive uma experiência de fazer um, e esse um não gerou na inscrição nem o valor que eu precisava pagar da premiação e o pessoal que tava ajudando. Então meio que me deu uma brochada, falou, pô, meu,
Nossa, o bagulho no final das contas fica tudo pra prefeitura. Porque né? A ideia era pegar o dinheiro da inscrição e o dinheiro da inscrição pagar a galera dar e dar premiação. Ó, que da hora, ó. Né? Né? Tipo, entendeu? Você tá gastando seu tempo, seu dinheiro ali pra fazer o corre, porém o que volta de energia nessa festa, né, mano? É mil graus. E aí, firmeza. Aí desencanei, fica uns anos sem fazer, mas né, se você não faz pelo seu segmento, outra pessoa que não é skateboard não vai fazer por ele, tá ligado? Ainda mais em lance de gestão, prefeitura, política, né? Você sabe como é que é. Né? Então, né, mas passou uns anos e eu falei, não, tem que fazer de novo. E aí fiz um outro, conseguimos dar uma reformulada na pista lá e tal. E foi indo, fez mais um e outro. Aí contradição, teve, né? Teve um que a gente fez, se eu não me engano, em 2015, que daí teve a ajuda da gestão que estava coordenando a política lá na época. É... E aí foi da hora. Porque os caras, tipo, não sei o que aconteceu, os esquema e tal, os caras, tipo, financiou um dinheiro, deu uma atenção pra nós. Tanto que depois desse evento também a gente conseguiu fazer rolar uma escolinha de skate por um tempo, rolou por um ano. E não, aí mudou a gestão, mudou as figuras políticas. Corre e começa. Por isso que a ideia é formalizar, né? Deixar formalmente para não ter que ficar dependendo de gestão, e sim já é algo fixo, né? Fixo, direto, como um projeto aí que é inspiração pra gente, até foi um das motivação e referência para criar um rótulo dessa energia, Casa Plena, que é o Love CT Inclusão e Resgate aí. É pra que o Love família, Mano Negro. Love CT, Nego, Celo, Denão. A família. Elton, toda a família aí. Obrigado, hein, mano, por essa energia. E logo menos a gente vai conhecer as suas histórias, hein? Mil grau. Um abraço, Love CT. Na época que o projeto dos caras passou por aqui, né, mano? Eles tá fazendo lá, conseguiram um projeto mil grau do vídeo lá, né? Ser custeado pra. Foram pra Argentina, Peru, Uruguai. E aí vieram pra cá. Depois voltaram pro Brasil, vieram pra cá. E nessa passagem deles aqui, a gente trocando ideia, indo pra pique outro assim, ele deu um salve, né? Falou, pô, vocês têm que fazer alguma coisa aqui e tal. Mano, vocês conhecem muito lugar. Mano, da hora demais essa energia. E foi um dos manos que... O Anderson Negro, né? Junto com o Celo, com o Pirulito que tava aí. É, através do projeto deles ali, foi um combustível monstro pra gente começar esse rótulo, né? Projeto, nome, Casa Plena, que é uma energia já de antes, de né, mano? Antes, né? Que eu boto fé ali, que é muito... É, essa parada que a gente vive desde o começo ali, de ir pra um lugar, não ter onde dormir, não ter onde comer... Né? Quando você vai para um evento e assim você consegue desenrolando, né? Conhece um ali, a parente de um te dá uma guarita, te fortalece numa alimentação e assim vai, né? Um ajudando o outro, essa corrente. Eu creio que é muito aí esse rótulo. E aí logo mais nós já vai falar dele ali para frente também. Então, as ideias, nós estávamos falando de Praga. Pá, Thiago, chegou no choque, evento, mosca. É isso, uma coisa conecta a outra, né, mano? De Praga, nós fomos pra Roma, de Roma, pá, passei e tal, não sei o que, meu ombro saiu do lugar, problema no ombro, fomos pra Amsterdã, aí recapitulando as ideias, mas ainda foi junto, pelo fato de ser um evento amador, tinha ido com ele lá em Copenhague, e aí nessa aí a gente ia se ajudando, né, tipo, um se dava bem, o Thiago se deu bem, ajudava um pouquinho, tava sem dinheiro em Praga. Aí se dava bem, conseguia um dinheirinho. E pá, e na verdade era mais ele, né? Mais ainda do que nós outros. Outro, né? Tá ligado? Ah, tudo cumprimento. Mas só a força. Tudo soma. E fomos pra Amsterdã, chegou Amsterdã. Rolou a história que eu tava comentando com vocês, né? Eu até tinha feito, tava com o dinheiro da inscrição mais contado e a gente tinha dinheiro pra dormir, pra comer nada. O Thiago tava até, puta, por zica, ele tinha ganhado um dinheiro em Praga, mas daí chegou lá, numa brincadeira lá, a gente zoou, sei lá o que aconteceu, zoou uma pessoa, foi correr na headline lá, né, na verdade. E aí demos uma zoada lá com o pessoal que tava lá,
E saímos correndo, que tem uns cafetão e tal, né, mano? Que ficar lá cuidando. Só mas sei como que assim, cafetão? Não... A Headline que tem em Amsterdã, né? Que é um... Ah, Rua das... É, a Rua das Primas... É... Famoso. É, famoso. Busca lá na legal, internet. Né? Legal. E aí foi isso. Nós saímos milhão. Deu aquela lastrada. Típica. Um portão lá. Mano, no final das contas, o Thiago foi ver perder a carteira. Duro de novo. Madre minha. E aí... Criança dá trabalho. Criança. Criança dá trabalho. Nobre. E aí fomos... O evento, no outro dia, fiz a inscrição. Tem dinheiro de novo. O pessoal conseguiu, agilizou 60 conto pra ele. Nunca vi uma inscrição tão cara na minha vida. 130 conto. Euro. Ave. Euro. Euro. E aí, mano. Explica pro Sérgio. Falei, ô, Choque, deixa esse dinheiro aí. Na época, acho que era uns 3 se marcar, né? Era 2 três. E pouquinho. Por isso, ah, tem essa diferença. Não, né? Não, meu Deus. E aí, tipo, mano, fiz a inscrição. Duro. E o Thiago tinha 60. Aí tinha que arrumar mais um dinheirinho pra fazer a dele. E tinha rolado a parada do ombro, num de óssea. Eu falei, mano, vamos lá. Você tá mais na picadilha, você desenvolve e troca o nome ali. E guarda esses 60 que o mano chegou pra nós fazer uma alimentação. Porém, firmeza. Aí, esse menininho, né? Evoluído. Ganhou mulher, ganhou mulher. Já evoluindo, começando a destravar os euros, a pasta. 1000 graus na energia nobre. Aí que ganhou que o best trick. Aí passou direto pra final, né? Passou em primeiro, só o primeiro passava pra final. E aí brincando com o mano lá, que na época nem era o pá dos manual lá, o Seva. Torceu o pé. Uma viradinha de leve e tal. Aí nós foi sair fora. Fomos pro hotel dos mano lá de Portugal, né? Tava o Tainão, os moleques. E aí a gente ia ficar embocado lá também com eles. Mas acabou que não deu certo. Acabou que não deu certo. Marreta. E. Só mais é, né? Só... Olha aí, olha a marreta. Oh, tá lastrando, hein, lastrando. Se não acontecer isso, não é ele. Alastrar é uma palavra que é pra. Tipo. É, expandir coisa boa, por isso que eu não ligo mais que chama disso aí. Mas já que a gente chegou nesse assunto, por que alastrar? Calma aí, Chocão, deixa eu só concluir essa ideia pra não despertar. E aí, firmeza, voltando pro. Tá difícil, né? Tá tentando trocar essa ideia, mas vai pro outro lado, pro outro lado. E aí. Ai, caiu pra dentro, maisena com os caras e tal, nós, não deu certo, rua. Falou, mano. Já tá firmeza, você passou, né? Vai entrar uma moedinha e nós não tem onde ficar, então vamos pegar esse dinheiro aí e pagar um lugar pra nós ficar. Só que, detalhe, o bagulho era final da Copa do Mundo. Só Holanda e Espanha na final. Nós tava em Amsterdã, capital da Holanda. Dança! Procura, nem querendo pagar, se bem que você era vê? Pouco. Que coisa, não tinha. Lugar. Nunca quer pagar. Quando vai pagar, não tem. Não é o destino. Tem. Não pode pagar. É, choque. E aí fomos pra um trem lá. Dormimos no trem um pouco. Os caras espirrou nós do trem. Fomos pra estação. Dormimos uma cotinha na estação. Aí acordaram lavando lá os bagulhos. A gente pegou e foi pro evento. Chegamos no evento lá. Tava já rolando. Já tinha rolado o aquecimento. Ia começar já as voltas pra... O animar de teta já caiu pra dentro. Perguntando se podia aquecer, entre uma volta mais pá. Falei, nossa, ardeu, pé meio daquele jeito. Fudeu. Sem esquentar. Dormimos daquele jeito, né? Hotelzão, 1000 graus. Ensinamento bom. E aí, mano, chegou lá, deu boa, se deu bem. Passou pra final, pá. Ficou entre os três, ganhou, best trick, aí já começou, né? O outro, figurinha do menino estourar, assim, mais com relação ao evento. E aí, nisso aí, ganhou um dinheiro, né? Ganhou um dinheiro. Voltou de novo a normalidade. Já tava tendo. Aí, firmeza, aí nós tínhamos já dinheiro pra comer. Vocês lembram quanto? 5 mil, 7 mil? Não lembro, mas não chegava a ser tanto assim, não. Era menos. Deve ter ganhado, sei lá, em torno de uns 800 conto, algo assim. Mas é muita grana, não, né, mano? Pra garantir 800 dia, mil, mano. É tipo coisa que você vinha pra fazer toda essa trip que eu tô te falando na época, né? Que o bagulho tava 2, 3.
Daí só aí. E nisso aí ele, tipo, era um bagulho da quem os cinco primeiros ganhavam um voucher pra ir lá pra Tampa. E esse voucher ele perdeu. Mas como assim perdeu? Ah, sei lá, sumiu. Foi lá pra onde foi parar, que era como se fosse um cheque, né, o bagulho. E aí a gente chegou de volta em Barça, eu troquei ideia com o mano, que sabia falar inglês, tava na goma com nós lá. Mas ele não desenrolou, eu falei, taquei eu mesmo no tradutor lá e desenrolei com a mulher, que acho que era até a Zumes, que fez a frente aí desse voucher, desenrolei lá, falei, ó, não tem como, só você ver lá e tal, sei lá, no aquele inglês brabo, que não existia, né? Mas no tradutor, o Google já tava agora tá fortalecendo. Tendo. Agora tá tendo, vai. E aí, now we can speak, dog. Oh, You know my deal. Então, daí, tipo, esse voucher aí, troquei ideia pra gente usar. Eu falei, oh, e aí, Choquinho, tá de acordo? Não, demorou, é isso mesmo. Se der boa, fechou. E aí, nós foi lá pra arrumou três passagens pra Ibiza. Foi ele e o moço. Ave Maria! Ai, ai, ai. Aí é outra história, que também vai longe aí, esses cinco dias, hein? A gente tava só com 100 conto, desses 100 conto, todo mundo falando que nós ia passar uma roubada e não sei o quê. Eu falava, mano, esses 5 dias aí nós ficou... patrão. Mas é isso dois, que nós quer mesmo. Dois dias no... Não. Dois dias nós pagamos um lugar lá pra ficar, que nem ficamos lá, que era mó quente, né, mano? Era pra dois ficar, ficamos em três... E aí ficamos no hotel Mil Estrela. Você já sabe qual que é. Se vocês quiserem colar e vir e mexe, né? Tá fazendo umas tricas aí. Mil Estrela. Esse é o que mais estrala, rapaziada. Mas chegou lá, tinha andou também, né? Essa é uma matéria, vocês não, não, em Ibiza a gente, tipo... Foi só pra foi conhecer mesmo. Pela vivencinha, sim. Depois dos corres. Certo. E aí, qual que era a fita? Na hora que a gente voltou, aí começa a história do animal, né, mano? Da hora, quando ele passar aqui por baixo, ele relembrar essas ideias. Porque aí, tipo, a gente chegou em Barça, já era pra ele pegar os bagulho dele pro aeroporto e vazar. Só que mais criança, mais nova e tal, ele ficou meio encanado, sei lá, e também, né? Olha aí, ó. Hoje em dia, né, já vê, né? Pra quem não sabe, criança, animal, inteira. É o Thiago Lemos, certo? Grande abraço, criança. Só força pra nós, certo? Inspiração, moleque. Obrigado, irmão. E aí, tipo, acabou que ele não foi embora, ficou, e aí daí rolou, né? Começou a rolar todas as paradas de passar uns 5 dias, eu saí fora, e ele continuou, acabou ficando até um tempo a mais. Nós estava na casa da Mai, né, que essa primeira mão de Barça, até da hora citar, que é a irmã nossa aqui, né, mano, em Barça. A gente ficou 2 meses, né, na casa lá, que eu comentei com vocês aí. Que virou não, ponte. Virou ponte, Big Brother. Já começou aí, tá querendo aqui, não, de certa tá forma, aí, energia. Casa plena também, vive. E aí, 2 meses a gente ficou lá. O último mês que tinha pra ficar ali, que já tava certo com a passagem, né? Dos 3 meses que ia ficar em Barça da primeira vez. Com relação à passagem. Não tinha mais... Fomos pro Macba. Aí chegou no Macba, a Mai vira e mexe, colava... lá, né, na nossa goma, e ela viu a gente no Mac, mas e aí, o que vocês estão fazendo aí? Nessa mão, a gente chegou uma mão que a gente tava em 14 na casa, mas na finaleira, os pessoal já tinha tudo saído fora, só tava o Jean Duarte e o Danilo Diel. Salve, cabeça! Da hora, hein, nobres? Salve, Jean, também! Inspiração, mostra vocês, hein? Da hora demais, obrigado! E aí os caras, tipo, eles tinham chegado faz poucos dias, assim, acho que uns 10 dias, 15 dias, então eles já estavam mais organizados pra ir pra algum lugar. Nós já tava, já tinha calejado passado já. Do passado, o que era pra ficar, e calejado. O que não tinha já tinha arrumado, já tinha ido. O criança se dado bem pros lados ali, tostado tudo também, daquele jeito, já conhece, né? Alegria, né? Alegria dura pouco. Dinheiro na mão, arrebentava áudio. Alegria de fome dura pouco. Mas não é, relação financeira, porque a gente, na real, os valores tá tudo trocado, hein, rapaziada? Dinheiro não é o que mais vale, não. Os valores tá acima disso aí, do que o sistema implanta pra nós aí. E aí, acabou rolando, a Mai, né? Daí, tipo, fomos pra casa dela, ela salvou nós. Isso foi antes de ir pra Ibiza e tal, até. Ficamos um mês lá na casa dela, quando voltamos de Ibiza, que eu tava contando a história do...
Choquinho tá vazando e tal. Eu tava na casa do Zé e do Marquinho, que eles moravam ali na Avenida Paralel, com o Franco Polônio e com o primo do Franco. E aí fiquei uns dias ali, quando eu voltei. Então, era pro Thiago sair fora. O Thiago tava... ia pegar umas coisas lá na casa da, do... era do Mamá, do Charlie B ali, que o Mosca tava ficando lá, pra sair fora. E eu fui pra Otagoma. Daqui a pouco, pá, dormi, acordei, olhei pro lado, assim, uma pata negra. Com aquelas unhas mais cabulosas que as minhas. Difícil, hein? Brincadeira. Dá uma rincha boa, né? A pata dos dois. Falei, e aí, Choquinho, o que aconteceu? Olha, ah, mano, perdi o voo e tal. Aí da hora que ficou, né? Nós tá nessa história, porque daí pra frente também foi o tempo que ele conheceu os manos lá, Skate Mafia. Aí foi onde começou. Paz, já o boom. Já, já começou a desenvolver as paradas, passou um tempo, foi pra gringa. Né? E nisso já também já tava trocando as ideias com o Gerda. E foi pra lá, não deu muito certo com o Peter, com os manos da Skate Mafia. E tomou essa proporção que tomou. Só força, aí, energia, é monstro. Obrigado. E nós tá vendo criança. Alguém do lado mesmo. Próximo ter... acontecido. Obrigado. Coisas que a gente só via, ouvia falar, via e ouvia falar, né? Mas realmente a conhecer com uma pessoa próxima, não. É da hora, hein? Né? Animar energia pra nós, meu mano. Nobre. Só coração monstro. Pô, energia isso aí. Que voa, criança! E aí, foi isso aí, né? Tipo, a Mai, ele acabou ficando, eu saí fora, ele acabou ficando uns dias na Mai. Mai é irmãzona nossa, junto com a mãe dela lá. Nossa, salvou, mano. Tipo, salve demais. Mãe, irmanita. Salve também, hein? E foi isso a primeira vez de Barça. Voltei pro Brasa. Foi voltando pro Brasil. Teve tipo que sempre ah, antes... choque monstro, é, né? Então, tinha sempre porra, não sei choque se vou conseguir mais andar. Que é a primeira nem, vez. Eu acho que nem tanto por andar, porque a primeira vez eu vim pra cá, como eu não tava acostumado tanto a andar em pedra, é. Né? Tipo, foi meio um pouquinho diferente. Eu vi os caras escorregando as manobras... Aí você ia... falou, caramba, mas como é que faz isso, mano? Tá ligado? E aí, tipo, mas foi uma parada boa, que aí eu vou até comentar agora, assim, né? É, vai, tipo, comenta mesmo. Da Shock Park, que é o local que a gente tem lá em Tupéva, lá, que rolou uma reforma mil grau, até criei, ó, falando pra você de pedra, eu voltei pra lá, a gente fez um palco de concreto, né, mano? E os moleques, não, mano, não pode ser de concreto, você tá louco, o bagulho não é. Eu falei, não, tem que ser, tem que ser. Depois que a gente fez, os caras começaram a escutar o barulho, né, do concreto, né, com a vela tapar estralando. Os caras, caramba, mano, é isso mesmo, e da hora. E aí, tipo, isso aí já, acho que foi dando foco, né, pra essas mudanças que acabou rolando esse ano, agora há pouco mesmo. Tipo, vocês vão estar flagando aí umas pedras do Vale, né, teve a reabilitação do Vale. Olha lá, tal, esse menino é monstro, cara. Né? Ela pegou a pedra do Vale, mas... Aí a prefeitura, né, é, teria, eu creio que teria bastante pedra, né, mano, pra fazer, refazer o vale que foi reformado, revitalizado, até dois ou três deles se marcar com o tanto que tinha. Mas é o jeito que funciona as coisas assim no Brasa de superfaturamento. Isso é até chato, né, mano? É, falar, mas desagradável. É desagradável, né? Mas por isso que tem essas diferenças social grandes, né? Porque o país é uma potência monstra, o Brasa, né, mano? Mil grau. É triste, na real, mas... Assim como também a gente vê, né, com... Já aproveitando essa deixa de uma foto que você tinha me comentado, que tá saindo numa matéria na Argentina, e aí depois de uma foto que saiu numa matéria que a gente foi pra lá, foi eu, Piquet, tava o Damascena, com os moleques da Rocha, o Finha, da Black Sheep lá, e foi eu, Piquet, o Mosca, o Akira tava também, se eu não me engano, sim, o Akira... E saiu uma matéria na revista e tal, e uma foto saiu do página dupla, e, né, mano, aquela... Vontade, né, que você sempre via uns bagulho na capa, é, vontade de ver o trampo concluído ali, que era o que tinha na época e tal, e, sei lá, né, pelo menos pra nós no Brasil até rolava já imagem de Miliano em outros lugares e tal, mas a informação não chegava tanto com o filmador e isso. E aí, você vê essa mesma foto, só que de uma outra lente, né? Uma fisheye de um outro ângulo. A mesma foto depois de 4, 5 anos na capa.
putz, foi uma, meio que um choque, mas foi uma concretização que eu já tinha na mente, né? Que para fazer uma engrenagem andar, você vai dar mais atenção àquilo que está movimentando a engrenagem, né? Vai passar o óleo na corrente. Porém, se a parada é real, real mesmo, você só não vai ficar dentro daquela engrenagem. Você vai tentar puxar o que está fora daquilo e que é real para dentro daquilo. Cambiar a marcha, né? Eu creio que às vezes marcha, né? Falta um pouco nessas mídias do skate em geral, assim, né? Principalmente ali do país a gente veio, mas só força. E agradeço o espaço, o pouco que teve, né? Faltou um pouco mais, mas só força. Não reclamamos, só agradecemos. Que Deus abençoe aí o trampo de todos. O recado já tá dado. E... O recado já tá dado. As pedras do vale foi parar lá em Tupéva, daí nisso aí, né? Ah, sim, vai mesmo. Tipo, sobrou várias pedras e tal. Daí nisso aí tava rolando a reforma. E aí eu fui pra lá esse ano que passou. Era pra mim ter voltado em um mês e meio por tema de pandemia. Aí tinha que trocar o bilhete. Graças a Deus agora já tô com a documentação aqui, tá mais suave. Mas teria que pagar pra trocar o bilhete. E... aniversário da minha mãe ia rolar lá, tava rolando a reforma também, né? Aproveitar uma, minha avózinha também, Dona Lívia. Deus o tenha, Dona Cida, mas a Dona Lívia tá viva ali. E aí aproveitar um pouquinho ela também. Aproveitar a família, né? Sim. Porque energiza, né? É bom esticar um pouquinho mais. Nossa, já dá um gás nessa reforma que rolou lá, que daí desde esses eventos aí também. A gente da época da loja e tal, sempre a gente vem fazendo as paradas na cidade, né? Com relação ao evento ou de alguma forma tentando estruturar algo no segmento skate para fortalecer a área, né? Que eu creio que fácil é sair. Difícil é você voltar e aplicar a informação lá também. Ainda mais quando você não tem uma condição. E aí foi isso, mano. Essa reforma do Vale e que eu fiquei um tempo a mais... Acabou o quê? Era pra ficar um mês e meio, acabou ficando um tempo a mais, era pra estender mais um mês, acabou estendendo mais dois. Ficou o quê? Seis meses? Não, eu fiquei cinco, mano. Cinco. Foi até da hora, não foi programado, mas foi da hora. Porque daí rolou essa reforma lá nas áreas. Aí, tipo, eu também esperando, eu falei, puta, eu quero sair fora, mas eu quero andar no vale. Aquela, né? Porque ela, tá ligado, né? Nós de andar no centro ali e tal, pra ver como que tinha ficado. E vai abrir, não vai abrir, minha passagem é pra voltar antes de abrir. E acabou que não deu certo de voltar, o vale abriu. Deu certo de andar, colar lá umas vezes. E entre essa ida e vinda ali das áreas, um dia à noite trocando ideia com o Jean, né? Que vi, acho que umas vezes eu me recordo de estar trocando ideia com o Jean, Jana Carato. Salve, monstro. Salve, Oxê. Obrigado, hein? Mano, Formiga também. O Doche, depois Formiga, jogado. Bocão, Rodrigo de Andrade. Ah, Bocão. Nós trocando as ideias ali. Pela estrutura que tá, né? O desenho da planta. O vale era três ilhas e o pier. E tinha aquela borda extensa. Sim. Eles juntaram as três ilhas e o pier. Tipo, em um canto só. Lá embaixo, perto do correio. E mudou, né? Uns lados que era de back... ficou igual, só que tá de front, deu uma e entre a ideia, né, à noite, papá, trocando as ideias com os caras falando, ideia vai, ideia vem, falando com o Jean, um dia eu lembro, à noite, eu perguntei pra ele, ô Jean, mas e as outras pedras, mano? Porque acho que tinha bem mais pedra, ele falou, ixi, sobrou pedra pra caramba, tá em tal lugar, papapá, né, tá lá na subprefeitura da Sé, falei, é mesmo, da hora, hein, mano? E daí já fui pra área com essa informação, né, que eu tava indo e vindo, ficava lá no Rafa, no Docs, na base, tá a base Casa Plena ali. Mil graus. Que monstro! Mano, Rafa, Eduardo, 29. E aí, voltei pra Zara, dei um salve no Caleb, que é um parceiro que era de Campinas e tá morando lá uns 8 anos na Zara. Salve, Caleb! Mil graus também, do Core Skateboard. Junto com o pessoal, Mano Zóio, Leonardo Câmara, Renato Marinho. O Matheus, um menor mais novo que fez a planta. A gente estava auxiliando a empresa que está dessa vez fazendo trampo. Sempre foi a gente, mas com relação à Olimpíada, o fato que a prefeitura, que a política está olhando para o skate... Contra os olhos. Com relação... Agora não é taxado de marginal, agora é
movimento da economia. Entendeu? Para não... Quem diria? Exatamente. E aí, tipo... Ai, caralho. Deu branco. Ele tava no vale, vai. Você voltou lá pra Caleb, né? Tá morando lá em Tupéva e tal. E aí eu cheguei, dei um salve nele e falei, ô Choque, dá um salve no diretor de esporte, que também é um diretor de esporte que ele até, depois que ele viu andando de skate e tal, ele até estranhou, porque ele me acompanhava muito nas épocas do futebol lá, com o Hobbs. Da hora, deu uma atenção. Eles nem sabiam a proporção que isso aí poderia tomar, né? E falou, não, legal, vamos ver lá e tal. Ó, porque eu falei, ó, dá um salve, tá em tal, tal lugar. E aí ele conectou lá. E quando vai ver, a pessoa que tava na responsa da voz pra liberar ou não, vai ver, tava morando aonde? Lá na City. Tudo lá certo. Em Tupéva, e conectou. Via política conectou. Resumindo, nós conseguimos 2 caminhões ir lá pra São Paulo, pegar as pedras onde tava e trazer pras áreas. Vai aparecer aí. Meu Deus. Vocês têm vontade descendo, de andar no vale, vai pra lá. O Molinho da Roça, que é o Molinho de Reis daqui, mas é um pico que foi lá pra Roça, então Peba. Molinho da Roça. Arruba e a outra borda alta lá que ficou de pedra. E também rolou de estruturar, tipo, uma réplica, não réplica, mas um mini pier, né? Da hora. Inspiração aí, Rodrigo. Você é louco? Vale do Angabaú, Formiga, Sucrilo, mano, Cat, vários montes aí das antigas, né, mano? Que colava ali, cola até hoje, inspiração pra nós. De repente, os caras já até deslizou na pedra e tá lá em Tupé, voz e ideia. E aí, por essa informação que rolou, deu certo de trazer as pedras, porém não ia entrar na reforma. Só que daí, por interesse político, como foi ponte política e essas papagaiadas, né? Realmente tá útil, agradável, né? Da hora, por um lado, mas tem que somar mais e claro, procurar fazer, aí, né? Não se acomodar e só ficar extraindo a verba, que é o que a gente vê muito aí, né? Nessas gestões em geral, principalmente no Brasa, América do Sul, creio. Não sei, eu acho que também, por fato de ter essa visibilidade também, às vezes a gente tem que tampar... Ficar mais em cima também, né? Também não ficar... É. Ligado? Tipo, pessoas como você, como o Caleb, como os vários outros, existem mais pessoas assim, que certeza a parada aí tem... Oi, ai, ai, ai. É. Tenha mais proporção, nossa, bagulho. Tem que fazer isso mesmo, porque... Eu me recordo até desse primeiro espaço que a gente tem lá, que é a Choque Park, que virou uma pista, né, mano? Construída pela... prefeitura mesmo. Quando rolou a primeira, eu lembro que, meu, eu ia na casa, o prefeito falou que ia fazer. Um dia ele passou lá pra ver uma obra de um piscinão que tem junto lá no complexo esportivo. E aí nós colou, e aí, meu, e a pista é o quê? Porque os polícias tinham acabado de levar nossas rampas de madeira embora, que eu contei, pá. Sim, sim. E aí ele falou, não, desce lá na prefeitura amanhã e leva um desenho. Vocês têm um desenho? Falei, tem. Nem tinha na coisa nenhuma. Pegou eu e o Zóio, fomos em casa, catamos uma régua, uma folha sulfite, rabiscamos umas paradas lá, fizemos o bagulho e levamos no outro dia. Aí ele falou o que fazer. Mas daí que a gente foi entendendo como funciona também a política. Não depende só do prefeito. É várias pessoas ali, né? Pra incorporar uma ideia. Sim. E por pra andar. Então, e aí, puta, até ser aprovado, reprovaram na sessão da Câmara, depois aprovaram, depois não sei o que, até chegar no ponto pra fazer isso aí, acho que levou, sei lá, um ano. E até desenrolar tudo isso aí, eu ficava indo na casa, eu tinha na época, eu lembro, 13 anos, 13 e pouquinho, mas, pá, não tava trampando esse bagulho, vou lá pra casa do prefeito, sabia a hora que ele almoçava, sabia onde era a casa dele lá. Eu ficava lá de campana, filho, das meio-dia às 2. E aí? Você falou que ia fazer bagunça? Comprando mesmo. Tá ligado? Não, mas é que tem diferença, né, mano? Tem que ter perseverança. Tem que ter perseverança, né? Tipo, insistir, né? Porque é isso, depende de outras pessoas também, né? É um bagulho, não é tão simples assim o fazer via política. Via, né? Sei lá. Agrega uma parte de bagulho. É simples depois que já tomou uma linhagem, mas até ligou tomar. Ligou o motor, né? Quando tomou, né? Proporção, vai. Até chegar. E daí foi isso. Tava trocando ideia lá com o Gian, rolou essa fita das pedras, aí foi parar lá em Tupéva, mano. Tem até um monumentinho mó da hora, né, mano? Você é louco? Quiser conhecer o Vale do. Uma satisfação, os caras colar, vários pilar com Mil Grau, Bonagueiro, Paulo Piquet. Só uma referência monstra. Ligado?
Os mano KDC, Zezinho, Chaveiro, ixi. Java. Os mano mais da Snipe 2, o Salva. Mais os mano mais da antiga ali, Cat, Sucra. Os caras vai lá e... É, Leandro Gringo, outros mano ali, né? Vários. Os mais antigos que às vezes a gente nem também flaga muito ali, né? Yeah. Que naipe, mano. Mas que é que tá tudo tipo, passando energia pra nós e ficou da hora, vivo, mano. Né? Concretizou, tá lá nas áreas. Quem quiser colar e conhecer, por favor, tá convidado, mano. Entendeu? Satisfação total. Logo mais vai estar funcionando. Acho que creio que outubro pra frente estão terminando a obra agora. A gente até conseguiu prestar um serviço lá pra empresa que tava efetuando a obra. Pouca coisa que rolou, mas foi da hora de... O pessoal da diretoria de esporte ter feito essa ponte, até cito o nome dele aí, o Robson, da hora. É, isso, agora com o Caleb ali também. Agora terminou essa obra, porém junto com a ONG do Saci, que é de um parceiro lá em Tupéva, ele já faz um projeto de capoeira há 20 anos. ONG do Saci? É, o Saci. O Saci. É, tipo, da hora as ideias ali. E qual que é, como é? Tipo, qual que é a ideia? Inserção. Tem mais o que? Com a capoeira. A cultura. É, com a capoeira. Com a capoeira. Aí... Daí eles tipo, tá querendo conectar o skate, vincular o skate também. Porque de certa forma a gente já faz um trampo com ele. Já tive um apoio ali da empresa que o mano tem. Já é amigo meu. É. E daí seria da hora porque torna a parada formal, né? A gente consegue ter mais credibilidade para captar verba, para movimentar esse meio que a gente viva, né? Com certeza. Senão é só de boca. É, e não só administrativa, projeto, escrito, é uma parada mais complexa, não é tão simples, né? Claro. Mas é isso, né? Focar e meter marcha. Meter marcha, exatamente. Acreditar que acontece. Fazer a coisa acontecer. Daí foi isso, rolou. As pedras lá, Vale do Angabaú foi pra Itupeva também. Quem e foi diria, muito louco, mano, que daí o Caleb me falou uma história que é muito louca, eu não sabia. Ayangabaú significa Rio dos Maus Espíritos. Que na época, tipo, dos índios e do engenho também, quando eles se matavam entre eles, ou o cara do engenho lá, o pá, os escravos, pá, deu trabalho, matava, os caras jogavam tudo ali. Capitão do Mato, pode ser? Sim. Senhores do Engenho. É, os senhores do Engenho, é. É, os Capitão do Mato, né? É. Capitão do Mato é os caras que faziam o trabalho sujo. E aí, tipo, tem uma energia pesada, né, ali, né, o que corre ali pros lados da Marginal, acho que passa pela luz ali também, onde é a Cracolândia. Cabreiro, né? Não, só Tupi-Guarani, que é realmente a língua do Brasa, né? Valendo ressaltar. Com certeza. Not... Ai, caramba, vai. Se a gente pegar agora pro papo do índio, a gente vai largar. E daí é isso, entre essas vindo e voltando, né? Indo e vindo aqui pra Barça. Eu lembro que eu vim daí 2011, 2012 já não colei, que eu conheci um mano aqui, o Denny Ramírez, pai dele, a mãe dele, a Violeta, pai dele, o irmão dele, lá me receberam, mil grau, conheci eles aqui, conheci o Denny aqui em Barça e acabei em 2012 ali para os Estados Unidos, Nova York, fiquei um tempo lá na casa deles, outra família também que a gente tem, da hora demais, hein? Obrigado demais. Thanks, family. Agora lembrando agora, né? Estilo skateboards. Isso. É, da hora. Da família, da hora. Não, o Nan tá ligado. Conhece muito, porque ele passou bastante tempo em Piracicaba, né? 10 anos atrás, a família dele, mano, sem palavra. Mano, que energia. Porque daí, tipo, eu fui pra lá, mas ele falava umas palavras de português, mas não falava português. E a gente se conversava, se comunicava pela internet, né? Pelo tradutor. Quando eu cheguei lá na Grand Station, lá no Central Station, em Nova York, eu liguei pra ele. Ei, Denny, I'm here. Man, I need Google. Sorry. Aí eu só, tipo, só lembro ele falando, ei, go to Apple Store, stay there. Bah, go to Apple Store. Daí eu fui pro meio, assim, eu já vi um bagulhão da Apple gigante que tem lá, fiquei lá. Aí ele colou e tal.
É, o Wi-Fi e os computadores lá, né? Pra você mexer. Mas eu acho vez... que é um ponto de encontro também, por ser grande. Por isso que ele falou lá que onde ele mora não é Nova York, Nova York. É, uma, é Nova York estado, mas é uma hora da tipo Nova um Energia, né? É como se fosse Itupeva e São Paulo, ah, assim, pode de certa crer. Forma. E nessa aí, como não falava, ele não falava muito português, quando o pai e a mãe dele chegava, os pais dele, a mãe dele é mexicana, o pai de Costa Rica, ou Porto Rico, se eu não estou enganado, eu ficava trocando ideia com a mãe dele. Então, meu, imagine um mês. Nossa. Nós foi, ela levou eu pra conhecer o Estado da Liberdade. Foi falando, tirou até filho. Máximo que respeito. Nice. Obrigado, Ana Violeta. Muitíssimas graças, mamá. Outra mãe de rua. Mas falando aqui então um pouco dos Estados Unidos, foi a sua primeira vez pra lá? Foi. Essa aí foi a primeira vez. Foi. Qual foi a. A diferença entre Barcelona, Europa em geral? Com a América, assim. Ah, pra, pra skate, pra o estilo de, tipo, não sei, cultura, as pessoas. Eu curti bastante Nova York, mano, por causa que é um, é, me recordou bastante São Paulo, né? Você pegar um metrozão, sair quebrando na remada pra lá e pra cá. E aí até, sei lá, isso que me chamou bastante atenção de lá. E você recorda, né? Eu não sou muito de ver TV, assim, durmo fácil, mas você vê muito nos filmes, entre né, um take e outro, que é bastante feito lá. Então, você, querendo ou não, fica no subconsciente. E aí, quando você tá no local, né? É uma parada que... Pô, pá, que foda. Então, acaba chamando mais atenção que aqui na Europa, assim. Lógico, primeiro, é um choque geral você sair do Brasil pra qualquer lugar, né, mano? Você sair, tipo, de São Paulo e ir pra um outro estado já dá um choque. Eu lembro a primeira vez que fui, sei lá, pro Sul. Você, nossa, eu ficava com a impressão de, nossa, eu vou pro outro lugar, como será que é lá? E quando você chega lá, é igual, onde for, né? É tudo terra, um ser humano, só muda os hábitos, né? O jeito de falar, mas é isso. Nice. E aí, foi essa a primeira vez pra lá, não vim pra cá em 2012, mas daí vim em 2013, 2014, que fui pra Austrália também. Mas quando foi que você realmente decidiu a viver aqui? 2015. É, que eu já acabei ficando mais tempo, né? Já não ficava mais que 3 meses, ficava 6, 7. A maior parte do ano eu ficava aqui e voltava pra outro lugar. E aí, tipo, não tinha documento e voltava pra lá. Sempre nos corre, né? Vender passava, material, trocava o passaporte. E aí, agilizava, né? Já tava um pouco mais ainda organizado com esses lances de moeda também. Que daí já tava mais a 1 milhão no caixa 2 ali também. Então tava mais de boa, assim, pra pensar em sair fora e vir pra cá. Porque eu lembro que foi um choque a primeira vez, né? Tipo, quando você voltava, você só ficava pensando aqui. Falei, puta, mano. Nossa, e aí? Aí você ficava, tipo, mano, 3 meses aqui, depois 9 meses lá, se agilizando pra vir de novo. E assim vai, né? O outro ano não veio, 2012, mas no outro, mesma fita. Aí no outro, tipo, já, como eu já tinha ido pros Estados Unidos, daí já tava rolando as paradas das muamba, né? Que ajuda bastante. Tu sabe muito bem isso, né, irmão? Não, não, não. Você gosta, não? Sei como não. Chile que diga, né? Ai, ai. E aí, Paulinho, mais uma vez. Ô, Nobre, Paulinho Passa Quatro, chega, hein? Chega, o meninão tá aqui. Não, vai. Tá, família formada, tudo certinho, hein? Quem diria? Quem diria, nós pai? Nós diz, hein? Ele veio em setembro. E aí, ó que naipe, é. Naipe, hein, mano? Aí vi. Eita, mano. Lembra 2012? Chile? Chile. Loucura. Lembro quando o Alastra falava, mano, se você for, você não volta, você não volta. Eu digo, será, mano? Será? Lembra, Alastra? Louco, aconteceu isso aí. Veio a primeira vez, veio, pisou uns dias, já cabreiro, voltou a resgatar a bagagem. Tá aí, filhotinha, Nathalie. Quem diria, hein? Deus abençoe, saúde e paz pra family, Carlota, vocês todos, hein? Caralho. Só força, só força. Foda, mano. Era foda que você. Claro, viagem, primeira viagem internacional. Foi um choque. Só que a gente tava no Chile, mas todo mundo falava de Barcelona. E eu ficava só escutando, perguntando várias paradas. E lá era as muamba, né? Também. Era, né? Mas lá pra fazer o corre dos materiais. Na verdade, queria que todas essas viagens, né? Pra onde ia, sempre foi esse pensamento, né? Tipo, você ia pro lugar. Aproveitava, já comprava material. Você, de alguma forma já desenvolver, comprar as coisas ali pra trazer e vender nas áreas, já junta com as coisas que você traz de outro lugar e vira aquele. Claro, porque você pega essa fórmula, você fica independente, se depender de marca ou alguém. Você fala, ah, beleza, eu tô fazendo isso. Quer ajudar? Não. Pau no gato.
E segue, né, o corre. Segue, isso que é da hora. E aí, isso. Mas aí, voltando 2014, aqui a Barcelona, 15, não? Isso, 15 já comecei a ficar um tempo a mais. E eu lembro que até surgiu a oportunidade ali de entrar numa casa. Uma amiga nossa, Joana, o Mosca já tava, a gente tava ficando na casa do Mosca. Tinha o pessoal da Alemanha, o Bruno tava aí também, Agueiro. E surgiu a oportunidade, mas a gente tava com a mente em outro lugar. Ia rolar de ir pra Nova York de novo. O Bruno já até, se eu não me engano, ele tinha ido, eu ia ir trombar ele. Mas aí acabou meio que não rolou essa fita de querer ficar e pegar essa goma, porque nem tinha isso na mente. Mas eu lembro que troquei ideia com o Geló, acabei indo pra Nova York, deportado. É. E aí eu lembro aqui... Mas por que deportado? Você, os caras, passaporte? É, então, foi bem na época que eu tirei o outro passaporte também. Você queimou o... É, diz o mano que quando você entra com dois passaportes, você tem que tirar um outro tipo de visto. Aí beleza, mas você deu sorte, você voltou pra cá ou você foi pro Brasil? Não, deportado pro lugar de origem, né? Então aqui. Foi aqui. Sim. Na mala você não tá mal, né? Pelo menos você tá aqui, né? E aí, nisso aí, vai dar vem, mano, o Geló ficou com nós uns dias na casa lá também e falou, não, mano, preciso dar um gás aqui, as coisas estão muito na mesma batida e tal, não sei o que, mano, vou utilizar um pico e tal. Ele passa, senti firmeza nas ideias dele e tal, e eu tinha voltado em 2014, né, e também a mão que eu voltei dos Estados Unidos com mala, tinha feito um dinheirinho nas muamba, e aí eu fui pra Austrália. Na Austrália também eu trabalhei lá de caba e aí consegui agilizar um dinheirinho também, na hora de voltar. Você trabalhou, os primeiros dias. Lá eu fiquei 2 meses, ó, pouco tempo. Mas daí, tipo, 5 dias que eu cheguei lá, eu falei, nossa, o que, que eu vim fazer aqui, mano? Tô lascado, né? Berrou. Daí sorte que o mano que eu tava, mano, na goma lá... Com skate, sem skate. Não, na real, tipo, minha ex-mina tinha ido pra lá, e aí como eu tinha feito, foi pra estudar, né? Num outro lugar lá, em Byron Bay. Vendeu o carro, o bagulho e tudo. Ela morava em Tupéva, voltou pra São Paulo, e foi pra lá. E aí passamos uns meses a gente trocando ideia, não, vai mesmo, tem que viajar. Ela sempre me deu mais incentivo pra vir pra cá, até as primeiras vezes, assim. E aí, tipo, foi pra lá, quando acabou o dinheiro, ela foi pra Sydney pra trampar, e passou 4 meses. Falei, puta, tô com dinheirinho, vou ir também, né? Nós gosta pouco de... conhecer os lugares, mais um, aproveitar a pisar na Oceania ali, ver o que acontece. Dá boa? Quanto tem de dinheiro? Ah, quanto é a passagem? Puta, 5, vai gastar 6 conto. Ah, firmeza, bora, chega lá, na desenrola, ver o que acontece. Só que se desenrola, na hora que chegar lá, eu passo 5 dias, eu falei, meu Deus do céu, e agora? Aí deu. Mas você já tinha esquema de trampar já? Não. Aí o mano que eu tava na goma, deu um salve, quer trampar e tal, fazer um freelance? Falei, lógico, demorou, mano. Era pra trabalhar 3 dias. Eu falei, 3 dias já vai salvar alguma coisinha aqui, né? Nesses 3 dias eu fiquei trabalhando com 1 mês e meio. Foi, eu acho que se ele me pagava 150 dólares, sabadão. Por dia? Isso, e o esse de 3 dias... Quantas horas de trabalho? Putz, era das 7 às 2, assim. Pô, louco, 150. 10h30 parava, uns 15 minutinhos de intervalo pra comer um lanche. Passa esse contrato. E aí eu fui, eu ia ser com a Jack funcionando daquele jeito, quebrando, derrubando parede com força. Mas não passa nada, só agrega. E aí, academia, caralho. E aí, mano, fui pra trabalhar 3 dias, na verdade o cara curtiu o trampo, acabei ficando 1 mês e meio. Voltei pra cá, deu até pra trazer um dinheirinho também. E creio que até foi isso na outra ideia, no 2015, com o Geló, ele pá dando salve. Não, mano, sei o que, tem que mudar aí, sei o que, deu um gás pra agilizar os bagulho. Falei, mano, tem um dinheirinho guardado, que eu acho que dava uns 900 conto do dinheiro daqui na época. Acho que em torno disso. Falei, não, da hora. Falei, ó, mano, se você agilizar mesmo um pico, me dá um salve que eu mando a moeda pra você. Aí você vai tocando a goma aí até eu chegar e depois nós... Ah, você tava lá ainda. Junto. Tava no Brasil. No Brasil. Isso aí já era dezembro. 2015. E aí, tipo, deu janeiro de 2016, ele já conheceu uma pessoa que, puta, não precisava de documentação, só tem o dinheiro. Era mais fácil. Falou, choque, vi uma casa aqui, tal, tal, tal. Eu falei, nossa, é muito longe, mano. Não, a melhor coisa que fez, que era no Monumental, né? Que não é longe, né? Não, a gente fica mal acostumado, né, mano?
Você trava, é sem perceber, você cai no triângulo da bermuda, né? Aí tudo é lógico. Já viu? E aí, tipo, mano, ele falou, não, essa goma aqui, não sei o que, entrou na goma. Daí eu cheguei em junho, maio, e fiquei um mês que tinha um mano no quarto. Não precisei inteirar o valor do aluguel. E aí, tipo, se eu me recordo, eu tinha 200 conto essa mão que eu vim daí, só comigo. Aí seria, tipo, não daria nenhuma inteira do próximo aluguel, dividindo em três ali os quartos. Deu, nossa, a cabeça já começou a travar, porque até então eu tava conseguindo esticar uns meses a mais aqui, às vezes que eu vinha, e até, tipo, depois da primeira vez. Sempre, como uma, teve uma época que eu dei uma, puta, desenvolvimento, né? Tráfico, essas loucuras e pá, brasa. Então, tipo, aqui, ganja, descriminalizado e tal, e como era antes, não tinha tanta associação, foi um meio que me ajudou, de certa forma, a olhar, puta, dá pra você esticar um tempo aqui, você consegue pagar. É a forma que veio. E só força. Então, a partir daí que eu já fui vendo umas possibilidades pra poder esticar um tempo mais aqui. Porque eu comparava com o corre, como tava rolando o corre de venda no Brasa, desde a primeira vez, mano, eu vou ficar, vontade de ficar grande, mas eu fico aqui travado ou vou pra lá e tento desenvolver lá e voltar. E voltar. Só que daí você ia pra lá, desenvolvia pensando aqui. Então foi uns 5 anos na minha cabeça. Uma luta interna, na verdade, tá ligado? Você fica lutando internamente. Onde eu conseguia conseguir mais condição no meio do skate pra ir pra outros lugares conhecer, que é, eu creio que. É isso que motiva bastante também, né, mano? Nós, skateboard, em geral, aí, você conhecer os picos novos, né? Cidade nova. E aqui é mais fácil, né, mano? Toda água parada da dengue, irmão. Qualquer lugar. Onde seja. Isso aí, né? Força. Daí, pá, vindo outro ano, Geló já tocando a goma ali no Monumental. Primeiro mês, nada. Eu lembro que até a Joana tinha comentado, mano, de um esquema que ela fazia, né, do site ali, da plataforma, e eu tentei fazer, o Rafael Cabeção me ajudou a estruturar o bagulho de Minas lá, né? Salve, Bessa! Salve, Cabeça, cachorro. Maluco. E aí, montei um anúncio, mano, não alugou nada, o de um mês, eu falei, nossa, ardeu, e agora o próximo? Já começou a dar... Viver intensamente, né? Tipo, cada mês era... Parafuso na cabeça, mas é isso mesmo, só força, vai dar certo. Mas como você tá numa responsa a mais ali de valor de aluguel, sem documento, sem trampo, fala, puta, mano... Né? Você só vai olhando os outros lados que eu não queria estar muito mais fazendo parte, mas é a única coisa que eu tava vendo como caminho. Faz o bem, e né? No final das contas, mano, no outro mês, a coisa começou a girar. Começou a girar... Aí eu remanejei a goma, o outro quarto também. Aí, tipo, o Gelol tava num outro quarto, eu num quarto, aí tinha um menino que o Gelol tinha colado no outro quarto maior. Aí, como se começou a alugar, eu comecei a alugar o meu quarto, o quarto Gelol. Daqui a pouco a gente tava, mano, dormindo na sala, porque tava os dois alugados, o moleque no quarto maior. Eu falei, mano, a gente tem que remanejar, vamos trocar uma ideia com ele. E aí ele passou pra um outro quarto, já começou a fazer um game mais da hora na casa... O mano também tava de boa com relação a esse game. E aí quando dava, alugava os dois quartos. Full house. Full house. Nós tacou uma cortina lá que eu, Gelol, nós, mano, dividiu o espaço lá do sofá. Um no chão, outro no sofá. Tá com valete e força. E aí full house, mano. Full house uma vez, full house duas vezes, full house três vezes. Não, calma lá, vamos ver o que tá acontecendo aqui. Full house, pega o dinheiro, vamos de skateboard, né, mano? Aí que alugava um carro, é, que né? Foi até lá pro País Vasco, né? Pra Bilbao. Não, pra Saragossa. Sim. Que nós foi, tipo, teve uma mão que nós foi pra Bilbao também. Você foi, mano. Eu tava, que nós foi direto lá pra San Sebastián, que é a cidade da minha avó lá no Brasil. Ela mora aqui, tem São Sebastião também. E eu lembro que nós já chegou direto no comedor, pá, nessa época. Não, essa foi a segunda trip. Essa foi a segunda? Não, sim, mas não, foi uma delas. Ah, né? Mas a gente, mas tava fechado, eu acho, não? Porque eu cheguei aí, mas tava fechado. Sim. Foi porque você foram a primeira vez, aí eu colei na segunda, eu acho. É, eu lembro que nós chegou em São Sebastião e rolou essa história aí, né? Me lembra algo assim de comedor, eu acho. Isso, que tá fechado. Da hora, full house, jet. Foi da hora que nós fez essa trip, foi pra Zaragoza. Até tem as imagens, né, também, sim. Né? Algo ali. Não, mano, quando dá full house, você me avisa aí, mano.
Que dá. Não, pegava o carro força. E nisso aí já tinha, tipo, né? Entre ida e vinda. Meio do nada também. O Zé já ajudava lá, meio do nada na estrada. Na estrada. Ah, aventura. Olha, né? Gente, seguindo. Zé, trip com nós é isso mesmo, rapaziada. Mano, seguindo aventura, o GPS, força, mano, o bagulho. A parada deu no meio do nada, assim. Eu falei, mano, esse bagulho tá estranho. No meio do nada. Porque você saiu por trás da montanha. Pô, eu falei, mano, tá estranho. Rali do sertão. Mano, olha, amigo. Tá estranho esse caminho, mano. Tá estranho. Mano, mas é aqui, velho. Vamos aí. E aí, nisso aí, já, tipo... Boa trip, né? Como tava remanejando a goma e tal, o Zezinho... Salve, menor. Pilar do Corre. Já tava direto e reto ficando com nós lá. O Akira também, entre uma noite e outra. Aí o Zé já dava uma ajuda lá também nos quartos que precisava fazer. E aí, firmeza, ficou esse ano. No outro ano, já, tipo, deu certo de entrar em outra goma. Aí falou, puta, né, tá se apertando muito, não sei o quê. Aí esse contato do G-Law, já conectamos ele e entramos numa outra goma, ali na Praça Espanha. E daí, começou a girar. Até era pra ser uma outra, mas não deu certo essa outra. O mano colocou nós nessa, que era um pouquinho a mais. Mas daí, pelo fato de eu ter já tentado desenrolar um corre com outro mano 3 meses ali, que não deu certo, junto com o Zé também, eu falei, puta, pelo valor, acho que dá boa. Nós vai conseguir girar. Tava um pouco assustado, mas daí o bagulho começou a andar. E aí, nessa aí, no outro ano... Full House tá dampar nessas trips. Glória. No House outro ano, 2018. Né? Mas até rolar essa outra goma também, eu lembro que 2017 rolou até um trampo na Califa lá também, de ir fazer o trim das ganjas, que foi isso que até que eu fui pro Bebezão, parceiro. Salve, irmãos. Mano, Léo, maluco. Deu um salve, né? Eu vi que ele tava lá no trampo, aí eu acionei ele. E eu sempre comentava com o Bruno aqui, até nesse mesmo ano, que tinha uma amiga dela, do Agueiro, que tinha voltado de lá, ou tinha uma boutique aqui e tava indo pra lá trabalhar. E aí eu perguntei pra ele, falei, ô, mandar um salve na mina lá, não sei o que, ver se ela liga a nós. Eu tava já nessa função. Mas daí, tipo, não rolou e eu vi a foto do Bebezão, né? Numa fazenda, acionei ele. Eu não, quer vir mesmo, Choque? Então Costa, cola. Demorou. Vou ver aqui se tem trampo, não sei o quê. Passou uns dias. Ele, mano, quer vir mesmo? Então encosta, Choque. Falei, tô colando. Aí, tipo, já tinha rolado uns problemas ali com o mano. No esquema das passagens e tal. Aí o mano tava me ajudando de uma outra forma. Depois desses problemas que deu, eu falei, então vou colar, né, mano? Qualquer coisa também não vou perder a passagem, que os mano tá fortalecendo. Fica tudo dois. Mano, Rafael. Aí agora o mano que me conectou com ele tá fazendo trampo aí. Pá. Olha lá. Intermilha, intermilha. Chama. Entendeu? Chama, mano, patrocínio. Vamos. E aí? Libera essa passagem pra Copenhague, hein? Da hora, Choque. Fazer isso certinho, fortalecer, aí o pessoal é mil grau, da hora, só agradece. E aí fui pra lá, né, mano? Fui pra lá, era pra ficar 10 dias, fiquei 28. Resumindo, voltei com, mano, consegui fazer um dinheiro da hora, que já, eu já tava na intenção, fuçando ali o negócio da documentação e tal, mas daí com esse dinheiro, tipo, me ajudou a se movimentar mais. Quando eu voltei pro Brasil e até mesmo pra vir aqui na Europa dar um gás de agilizar a documentação. E aí consegui agilizar a documentação. Porque você tem o passaporte. Né? Isso. Daí. Foi difícil tirar o passaporte? Você fez com a família italiana, né? Isso. Aí qual que é a fita? Nós do Brasil, todo mundo, né, mano? Independente. Se você tirar uma. Puxar sua árvore genealógica. Genealógica. Diretor. Valeu. A voz do além. Genealógica. Todos nós do Brasil, né, mano? O Brasil é novo. Então, a gente tem a descendência. Ou é de europeu, ou africano, ou índio. A raiz da nossa, das nossas famílias vai ser tudo algo daí. E aí depende de que região do Brasil você é mais de um lado, mais de outro. E da época da guerra, Itália, Espanha, Portugal, foram lá saquear tudo lá, né? Fudeu, resumindo mesmo, o Brasa. Porque só tirou as coisas boas e deixou
o que não presta. E o Brasa foi formado assim. Não adianta vir querer falar que nós sacaneia, que nós não sei o que agora aqui. E aí é isso, vamos, né? Vamos cobrar! Então, na real, nós veio pegar a parte que é nossa, né? Ok. Vamos cobrar essa fita. Entendeu? Daí é isso, né, mano? Pelo fato de ser, tipo, a minha avó, por parte de pai, por parte de mãe, Duartina, Marília, Roça, Dona Cida, que Deus o tenha, ensinamento, mil grau pra nós, Dona Neide, mama, só agradece, hein, vocês. Obrigado. Coração. A direção mostra pra vida. É... Vai, fala meu, documentação. Itália, é, então, é pelo fato da... De ser Itália na época da guerra, não sei o que, tipo, até a quinta geração você consegue fazer o corre de puxar a descendência, né, mano? Se for, tipo, seu tataravô, você ainda consegue. Você vê lá as regras que funcionam certinho e tal. Não, mas, é impossível, né? A parada é real, hein? É, e atrás. Não é simples, mas também... Não é impossível. Não é impossível. E é isso, né? Antiga, a partir de 2016, mudou uma lei em 2015, que eu até tava tentando, eu fiquei sabendo desses corre aí pela minha avó, em 2014, se eu não me lembro, eu já comecei a tentar dar um gás nisso. Mas chegou numa parte que eu mesmo fui fazendo os corre. Eu ia nos cartórios, tal, tentava ver de onde que é, traduzia e levava lá. E aí eu até cheguei a gastar uns 2 contos, assim, mano, na época, 1000 e pouco de certidão. Só que aí, tipo... Chegava num ponto que é a máfia, né, mano? Essas máfias veio tudo aqui da Europa, na verdade, e tacaram lá no Brasa lá, né? Ficou relação. É, entrou uma lei, tratado de Haia, por causa dessas máfias. O que acontece? Chegava num ponto que você tinha que traduzir as certidões, os bagulho, autenticar, né? Pra virar um documento pra você poder vir aqui pro legal, país que... e dar entrada na documentação aqui pra fazer o processo, né? E aí, tipo, chegava num ponto. Antes dessa lei ser aprovada, que se você não te pagasse alguém, tá ligado? Que já tivesse uma conexão lá, você nunca achava a data. Que eu lembro que eu fiquei 3 meses, eu punho um relógio pra despertar, pra voltar pra um lugar onde tinha internet, pra mim tentar entrar lá e ver se tinha data, tá ligado? Pra selecionar. Até desencanei. Passou 3 meses, nunca dava certo, mano. Às vezes você conseguia achar, mas tinha tipo umas 3 confirmações. Sempre na última não dava. Então eu acabei desencanando. E aí, firmeza. 2015 entrou. O tratado de Haia em vigor, que daí, tipo, não precisava mais passar pelo consulado, você podia vários cartórios e ficou apto a fazer esse corre. E aí você gastava menos dinheiro e não precisava mais dessa ponte. E aí, através do parceiro, né? Meu, do Marcião, eu falando pra ele desses bagulho de Itália, que já tava indo atrás e tal, que ele também... com relação à documentação, ele deu um salve e falou, puta, eu acho que eu também tenho... Posso fazer esse corre e tal, né? Aí, tipo, o coroa dele corre ali dos trampos e tal, tem uma condição mil grau. Aí foi até um mano que a gente montou a loja junto, Nobre, Marcião, Nobre. E aí, tipo, mano, ele com a família dele, eles agilizou um canal lá pra fazer esse trampo. E aí ele que me abriu a mente e até desencanei por isso. Falou, mano, se você não pagar alguém, você não vai conseguir. Aí desencanei. Só que daí virou o ano, entrou em vigor essa lei. Funcionou o bagulho dos cartórios ficar apto a funcionar. Falei, mano, vou voltar ao corre. E foi bem no ano que eu fui daí pra gringa trampar, voltei com dinheiro. Então, até então, eu lembro que em 2010 eu tinha conhecido um mano lá nesse campeonato de Ostia, mano. Que nós ficamos na casa dele em Roma. Falei, nossa, minha ideia era essa, tirar documentos no Brasil, vou com os papel tudo, chegar lá, vou conhecer alguém, vou, mano, dar um salve, ô, mano, posso ficar lá na sua casa, você não consegue me ajudar? É essa energia que nós vem vivendo desde pivete, né, mano? Porém, como mudou a fita da lei? Da lei, e entrou um dinheirinho também, daí o Marcelo me apresentou uma mulher que ele tinha feito corre na Itália e deu um gás. Da hora, 2017, final de 2017, virou documentação. Só força. Próximo passo. Muda, né? Aí o moço ficou, você acha que já. Não, firmeza, da passaporte hora. Passaporte italiano. Já tá, mudou o corre. Mas daí é fazer o corre de tirar a documentação da Espanha. Que, tipo, muitas vezes as pessoas têm documentação de outro lugar, mas não tem daqui. É outro corre, né? Corre, o corre muda. Sempre vai ser um corre. Mas é isso. Se não tiver também, situação cômoda, te tira de uma situação melhor. Então tem que ter. Algo pra te movimentar e meter marcha, né, mano? Como tamo minha vivo, mãe falava, vivo, né?
São tantos corre que vocês vão dar a volta ao mundo. Ô, Lorde. Ô, meu filho. De Havaiana ainda vai ser. Você faz tanto corre, não eu tô vendo a hora de você dar a volta ao mundo. Ela fala. É, mãe, Deus te ouça. Daí firmeza, né? Tipo, rolou essa fita da moeda, entramos na outra casa no outro ano. E força, isso 2017 já era, 2018. Na metade de 2018, que a gente já tava na outra goma também, eu com o Gelol, surgiu uma ideia de a gente, né, mano? O Akira vira e mexe, ficava na goma, o Zé também. Surgiu a ideia de nós, não, mano, nós precisamos agilizar um pico pra fazer algo, que os meninos também tinham passado aqui, Love CT, Inclusão Resgate. Então, daí, né, Full House, que é o que a gente comentou, sim, em catalão, se você traduzir, é Casa Plena. Full House. Só que Casa Plena, pra nós, em português, plena, plenitude, energia boa, pra mim, soa algo assim. E aí, já junta tudo, catalão, espanhol, inglês, casa cheia, tudo junto, né? E aí lembro que até foi, se eu não me engano, eu com a Akira ali trocando umas ideias que veio esse nome, né? Que já tinha mais traduzido. E aí os moleques tinham passado aqui, né? Nego, Celo, Pirulito. E isso, né, mano? Vamos dar um gás, fazer algo. Firmeza. Aí, tipo, acho que foi até a época que eu conheci a Mariane, a Nani, também que... Salve, deu Nani! Salve, Mariane! Voz professora de inglês, daqui eu já tô sabendo, o meu falou aqui, ó. Cantora monstra, só força. Entendeu? Salve, e Nani, aí, grande abraço também. Eu lembro que conheci até meio que ela nessas épocas, se eu não me engano. Que daí, tipo, eu com a Akira falou, mano, nós precisamos entrar num lugar e tal, pá, porque da ideia era essa, né, mano? Salvar um quarto pra poder receber os amigos, duro, pra esticar um tempinho a mais, pra gente ficar nessa lifestyle aí, skateboard, conseguir filmar, ir pra sessão, gravar, mas tudo isso tem um custo, né, mano? Você tem que pagar aluguel, pagar comida, daí aí foi desbloqueando as paradas, né, com relação ao comedor, umas ajudas sociais que rolava aqui, tanto de curso também, e... Tinha um local que a gente já tava meio inteirado nessas paradas de Ocupa e pá. Daí tinha um local que até deu uma complicação ali pro Mosca depois. Puta, foi mal, Chocão, mas você faz parte ali do começo também e só agradece. Que a gente já tava olhando uma goma em cima da dele que já tava fechada tipo coisa de mais de 6 meses e nada. E aí eu com a Kira já tava, pá, trocando ideia com o Zé. Ô, mano, e aí? Vamos cair pra dentro lá pra ver, já tinha passado uns 8 meses e nada. Aí falou, não, pá, hoje é o dia, vamos, pá. Nós lembro trocando ideia até, que a Nani tava salvando o Akira ali, o Said, os meninos. Ah, vamos colar lá, Akira, é hoje o bagulho, não sei o quê. E aí, tipo, meu, nós foi pá, caiu pra dentro da casa pra ver qual que eram as ideias, né, com relação aqui. Porque aqui também, que a parada da Ocupa aqui, se a casa está... É, se é do banco e não tá habitado, essa pessoa entra, tem só o colchão e uma água, né? Sim, você passa a documentação. Uma fita assim, né? Que vem a polícia, você passa a documentação, sim, até tirar você demora tempo. Exato, porque disse que se tem um colchão e uma boteira de água, não? É verdade, isso daí eu ouvi falar uma história aqui. Tá vivendo. Seria uma comprovação que tá vivendo, né? Assim, isso. Não? É algo que seja, pode ser isso ou outra coisa. Ah, que, não só isso, não pode só ser isso. Outras coisas. Pode crer, pode crer. E aí meio que a gente entrou e até, puto, um ficou por trás, dois desceu pela frente pra nós ver como sonhava, como era o interfone e tal. E aí na hora que nós tá, puto, saindo da goma ali ou na porta da entrada, pelo outro lado, quem que chega? Os moços? Esquadra, vai. Aí o quadrão menino. Monstro. E, mano, nós achamos que ia complicar, mas daí na hora que. Na hora que eles. Puta, não sei o que. Ah, é ocupação. Não sei o que, tipo, tá ligado? Sou. Mas
Mas o que foi? Fita dada pelos vizinhos, então. É, alguém chamou, porque eu creio que até tinha um cara que plantava umas ganjas, algo assim, que de certeza que esse papo foi até ele que chamou. Nós viajou de ter a hora que foi, que tava chovendo, nós se empolgou trocando ideia lá, por o pessoal. Puta, agora, vamos aí, não sei o quê, vamos aí, Akira. Aí eu lembro que até o Akira falou, resistência, parça, resistência. Tipo, mano, não queria deixar os caras em casa, tinha passado, já que tinha agilizado o documento, vamos ver se essa porcaria serve pra alguma coisa. Já tinha ido com a cópia do documento, do passaporte que eu tinha tirado, já joguei por baixo da porta, falei, não, né, tá morando aqui, não sei o quê. Só que tava faltando, nós já tinha colocado dois trinques e faltava terminar a fechadura. Nossa. Daí os caras conseguiam entrar, não sei o quê, resumindo, cana. Aí ficamos um dia dormimos lá. Tal, mas também não deu nada pelo fato de ocupação. Daí ficou na minha cabeça muito. Falei, mano, tem que fazer algo certo. Vou alugar uma goma e seja o que Deus quiser. Se não deu dessa forma, que seria mais cômodo, né, mano? Tipo, teria mais fácil de a gente separar um espaço. O pessoal também ali já tava precisando de um lugar pra ficar. Então eles já iam estar tendo um lugar pra ficar. E daí ia trazer, né? Podia ter um espaço pra trazer outras pessoas também. Tudo somava, né? Tudo. Firmeza. Tudo soma, né? Deu errado? Vamos dar um jeito, né, mano? Como eu já tinha rolado, tava rolando esse corre com o Gelol nas outras gomas, eu falei, mano, vamos meter as caras de alguma forma, fazer acontecer, vai dar boa também. Daí nisso aí, tipo, até então, até o pessoal, eu lembro que a Nani com o pessoal ia ter que entregar o apartamento, e até foi, tipo, isso, uma energia pra entrar no AP. Falou, putz, o pessoal vai sair fora, vai ter onde morar e tal, mano. Então já vamos fazer que aí se corre. E acabou que mudou tudo as coisas, né, mano? Ardeu, mas, tipo, deu um gás pra fazer uma parada formalmente pelo sistema, porque eu não creio que da outra forma é errado. Mas... formalmente certo, né? Que eles... Sim. E também, né? Fácil demais. Que algo vem fácil. Tem. Do mesmo jeito que vem, vai, né? Vem fácil, vem fácil. E daí, mano, surgiu a soltar goma e. E aí sim o projeto veio avante, não? É, e daí, tipo, plena. Até então, aí sim a gente tinha casa um local. Cheia. Entendeu? Casa cheia. E começou assim. A galera do Brasa. Aí eu lembro que, tipo, veio já de começo assim, né? Tava eu, Zé, Akira, mas aí o Gelol já coordenava as outras casas ali. O Gelol já trampava ali com o pessoal da Ocarré, inspiração pra nós, família ali, Ocarré. Família Ocarré. Leandro, Vanessa. Mil grau, hein, brigar. É... E aí, isso aí, né? Tipo, tá. Mas aí, então, você resumindo aqui o papo, então, aqui a ideia da Casa Plena, seria sempre um espaço para poder acolher a galera que não tem dificuldade pra ficar. Porque também eu lembro que os meninos, bueno, o Gol que viveu aqui também, ele comentou, né, que, claro, tá vivendo ali, tá vivendo grátis, mas também tinha sempre aquele corre de tentar chamar alguém pra ficar na goma, tá ligado? Porque senão então, também... é, depende do ponto de vista, porque nada é grátis, né, na verdade. Yeah. É que a forma que, a formalidade que o sistema passa pra gente, os valores, né, que estão trocados. Que estão drogados. E aí é isso. Mas com relação ao dinheiro, que daí até então, agora que eu também tô tomando uma proporção do que realmente tava acontecendo nesses anos aí, tá ligado? Que agora veio a época de pandemia, ardeu assim, com relação física. Como foi tudo isso? Os espaços, mas tipo, só ajudou a refletir realmente o que tava acontecendo e dar mais força pra realmente quem faz parte da família, tá ligado? Dá um gás agora, porque a gente precisa e, né, segue, porque Casa Plena, pra mim, o rótulo como matéria é firmeza, esses bagulho das paradas das gomas. Mas como eu te falei, Casa Plena pra mim é essa parada de desde pivete, você tá indo pra um lugar, não ter onde dormir, não ter onde comer, e alguma pessoa te ajudar, e uma parada que parece ser difícil, acaba sendo fácil, tá ligado? Essa ajuda recíproca, tá ligado? De um para com o outro. Tem duas perguntas aqui. Né? Uma, por que do logo, que tem uma antena, que eu acho mó naipe, original, e eu queria saber o porquê. E a outra é... Você falou que ajuda e tudo mais, a rapaziada, mas como que é? Como que faz pra conseguir essa ajuda? Teria que ser camarada, ou alguém pode contactar vocês, ou é trocação de ideia na sessão de skate? Como que funciona pra você saber que a pessoa tá realmente precisando disso? Porque às vezes, senão a gente
Pra não sei se é isso, né? Mas alguém criar uma sensação de que, tipo, ah, eu posso ir pra Barcelona porque lá eu tenho lugar pra ficar. É isso ou não é? Como que funciona, tá ligado? Certo. É... Então, aí a gente entrou nesse outro espaço, continuando, né? A ideia de como surgiu fisicamente o local, já respondendo essas perguntas. Aí veio o Mano Rafa com o pessoal ali, Patrick, Rominho, Zuno, Ribeirão Preto, MKD, família, obrigado, com a força. Salve, família! O Dutinha e o Bruno Rocha. Eu mostro. E aí já começou daí, né? Porque daí o Choque tinha me dado um salve, Rafael, Hermanito, que tava vindo para as áreas e precisava de um local, tinha o orçamento X. E como a gente tinha entrado recente na casa, eu peguei, não, da hora, mano. Então é isso, ó. Já vou deixar um quarto separado com duas beliches para vocês. E o quinto mano que tá vindo junto, já que você tá dando um salve, pá, você está fazendo a dele e tal, daí ele fica no quarto com vocês e demorou, né? Isso ajuda. E firmeza, e foi isso que rolou a princípio nas primeiras casas, que era isso, os caras acionavam, oh, mano, tem lugar pra ficar e tal? Claro. Mano, não tem, mas vou me dar um salve daqui uns dias que nós estamos pra entrar em outro lugar, se você me mandar o dinheiro antes eu já consigo agilizar. Uhum. E aí, tipo, de... duas casas, uma casa que a gente não tinha nem aluguel direito pra pagar, virou a segunda, eu com o Gelau ali, trampando, daqui a pouco surgiu outra e outra nessa batida, por essa energia, dos manos tá vindo, aí veio outros manos também, e foi acontecendo, sessão de skate, e através de pessoas de outros lugares, não só do Brasil, e a plataforma também que a gente movimentava, o Airbnb proporcionava, não é? Proporcionava, tipo, seguir, tá, né? Conseguindo fazer um dinheiro pra pagar as contas e ter um dinheirinho pra nós ir na sessão, comer alguma coisa, sei lá, comprar as coisas no mercado e seguir nessa batida. E aí, o que acontece? A gente, nesse tempo, a gente foi desenrolando, ver o que que tava acontecendo, porque nem a gente sabia, né? Tipo, puta, mas o que tá acontecendo, mano? Nós só tá indo, quer andar de skate, tá ligado? A Kira, eu, essa batida, né, mano? Vamos indo e força. E daí o Bruno também, o Rocha pra agregar. Já menininho, mil grau. Trabalha certinho. Daí, tipo, mano, só que a gente era meio bloqueado com relação à mídia social, esses bagulhos de como desenvolver um corre pra divulgar isso e arrecadar algo pra continuar financiando essa batida. E aí, mano, foi passar de tempos, atritos, quebrando a cabeça, um indo pra um lado, outro pro outro, até tomar uma proporção de você saber realmente o que tava acontecendo e tomar uma força, mano, pra você tá podendo, tipo, proporcionar um lugar pra receber as pessoas, que o intuito é inserção a cultura. Hoje estamos aqui em Barcelona, mas a ideia não é só ser aqui. Tem um projeto Choque Park lá em Tupéva, São Paulo, que aí tá por lá também. Já foi o Fred, o mano da França, acho que em 2015 para lá, o Lequinho, que tá na Finlândia, até tava junto nesse evento, numa mesa que a gente fez lá. E a ideia é essa, esse intercâmbio cultural que o skate proporciona. Não só o skate em si. É, o esporte, a cultura, intercâmbio cultural, né, a cultura em si, música, grafite, igual o trampo Love CT, inclusão e resgate. Máximo respeito e admiração por esse trampo. Galera, quem não assim, conhece, que... vem lá, acessa lá o Instagram, o site dos caras, que quem não conhece tem que conhecer. Aproveitando já que falou também do projeto, que os caras movimentam mais de 50 crianças da comunidade. É uma parada incrível, muito bonita, de verdade. Então isso foi a... Deus abençoe, cada vez mais. A inspiração da Casa Plena também, não? Sim, então, daí, disso aí, né, respondendo a pergunta do Naan, se qualquer pessoa pode vir, contactar, qual que é a ideia? O que a gente, no momento a gente está sem lugar físico, mas em breve já vai estar chegando outro local e... mais em breve ainda, se Deus quiser, uma sede física também. Oh, oh, meu Deus! Até a fé, né? Vamos que vamos. E aí a ideia é essa, a gente, tipo, tem um local onde
É, resumindo, né, mano? Casa plena. Tipo, a Macri é um skateboard brasileiro que se ajuda pra manter a chama do skateboard acesa, tá ligado? Conseguir estar vivendo esse lifestyle. Inglês. Casa plena is a Brazilian skateboard crew that help each other out around the world. Keep the skateboard lifestyle alive. Ó, oh, palhinha, English. Entendeu? Sabe quem ensinou isso? Inglês. A professora Nani, né? A professora aí tá aí, quiser uma classe. Mano, Xavox. Xavox ajudou ali. Chavolina também. Passar pra expressão, né? Charlie Chaves. Oh, mano. Ah, não, Chavolina. Chaves, o senhor. E aí, isso, né? Tipo, Mariane também, né? Essa ideia ajudou a dar uma força, desenvolver ela. Muito também no começo, dando aula de inglês. A época que ficou os moleques, né? Foi muito da hora uma goma no Campinô que rolou. Que aí depois do Rafa, Patrick, Vidal, o Aminho, o Zuno, o Rocha. Veio também daí o Dutinha. Não, o Dutinha tava junto. Aí chegou o Bruno Prado. Depois veio os meninos da skate, da CPT Máfia. Então meio que, né, quem tá conectado com a gente, de alguma forma, a gente troca ideia e tenta ajudar pra salvar valor do aluguel, sei lá, algo pra proporcionar pra aquela pessoa tá junto com nós um par de dias a mais pra tá transferindo e, tipo, né, compartilhando a energia dela para conosco e vice-versa. Essa é a ideia. E aí, tipo, a ideia do lugar físico é o quê? Ter um espaço para receber essas pessoas que estão conectadas com a gente. Tanto quem está conectado como um amigo e, né, para poder estar trazendo, ou pessoas também que a gente não conhece, mas quer ficar próximo da gente. Aí, através de a gente estar conseguindo alugar o espaço, a gente consegue captar verba para pagar o aluguel e manter vivo, continuar esse corre. Foda demais. Tá ligado? Que daí também, né, pelo fato de, né, ter parceiros aí, monstro, trabalhando no rec, nas fotos, igual Mano Naan. É, Bertirite. Mano Rocha, Mano Bruno Docs. Bruno Docs, família inteira. Né, JV, nossa. SP também. Falando como videomaker, eu curto pra caralho a identidade dos vídeos. Eu vejo quem não viu, tá aí no canal do que YouTube. Da hora. Aquela trip pra Costa Brava. Puta, isso aí foi um foda, sonho, mano. Uma parada que eu já vivi assim muito desde pivete, mas não com uma banca, ainda mais aqui na Europa. A gente catar uma pá de bike, né? Muito as meninas deu um salve, mano, ali de organizar as bicicletas pra gente, na real, mais assim, porque a gente falou, não, vamos fazer uma trip de bike, pá, mas nem bike nós tínhamos. E dá pra você ver como a fé é forte, porque o bagulho, mano, aconteceu, nós foi cinco dias e seis dias e cinco noites, creio. Você alguma procura, coisa assim. Algo assim, procura, ou muito seis foda, dias mano. E cinco noites, ou cinco noites, seis dias e cinco noites. E é uma trip que rolou, né, mano? As de bike aí pela Costa Brava, que é a costa que divide Espanha da França. Uhum. E fomos dormindo pros lugares, comendo os vegetal. Aí o pessoal chegou ali, a Mandinha, a Mariane, com a tropa ali em geral. Chegou daí num dia, ela fez um churrascão, mil graus. Mas foda, a maioria, mano, dos dias foi os legumes. E foi mó naipe, mano. Na verdade, muito, muito, muito da hora. Uma parada que tá marcada até hoje aí. Tem pra vídeo, pra tem todos, vídeo, né? Foi muito style. Dá um check it out lá. Quem vai não tá viu, ali, vai tá ali. E isso aí, né? E legal. E aí, tipo, o logo, né? O Nani perguntou que do logo. Complementada também. O logo foi uma brisa, porque, mano, do Camp Nou, se você olhar pra cima na Barcelona, se você olhar pro lado direito, você vê o Tibidabo. No meio tem uma torre de telecomunicação lá, uma antena. E pro lado esquerdo tem uma torre que é essa, né, assim. Simbolicamente essa torre que tá no logo, né? E qual que é a brisa dele? A torre. Porque a torre é um lugar de transmissão e captação de energia. Uhum. E aí o choque na torre, por quê? O rainho. Mostra aqui. O rainho é o choque na torre recebendo energia.
Essa energia, ela capta por aqui, tem que passar desde lá do alto até a base, para dar base, mandar para o alto de novo e fica fazendo isso aqui. Então, o topo precisa da base, tá ligado? E essa é a brisa. Um precisa do outro. A gente é união, na verdade, né? Como falamos, é... Pra subir pro topo precisa da base, né? Todos nós sorrindo juntos, né? Ao mesmo tempo. E é isso, aí ficou esse rótulo aí que eu nem sabia direito o que estava acontecendo, mas uma satisfação de estar puxando o bonde. Aí pessoas como o Leandro, o Del Carrer, vários outros mano aí, Rafael, Dreams, Skate Shop, MKD ali, o pessoal do MKD. Rolou uns collabs. Sempre dando um gás, os mano da Arapuca também, mano Stanley. Salve Choquitos. Mano Alex. É, mulher. Tipo, geral, aí todo mundo que faz por amor, né, mano? Independente da situação, da condição, tenta desenrolar pra tá vivendo o que nos motiva aí, o que faz a gente. Skateboard, né? Captar e compartilhar o real amor dessa vida, né? Foda, mano. Tá ligado? Parabéns. Parabéns pelo corre. É muito isso. Eu que agradeço. A vocês aí, né? De ter dado um salve. Até tá comentando da Casa Plena aqui. Importante. Muita gente comentou aqui em vários episódios. Mó da hora. Ah, tipo, você é louco? Tá recebendo pessoas, tipo, que nem como o Gu, que eu vi mesmo lá no Brasa. Daí depois ele tá aqui, de alguma forma tá podendo ajudar. É, o Fabinho, que é o mano lá de Jundiaí, a gente trouxe pra cá. Voltou já, ficou um ano e meio nos corre e tal, ficou 2 meses com a gente, depois o resto tava junto, mas foi pro outro lado, mas estava dentro do projeto. E o Simula também, o Washington, tá até hoje aí, veio, ele que fez o corre para vir, mas ficou com nós ali nas gomas e tal, por um tempo, e tá aí até hoje. Isso aí é uma satisfação, né, mano? Você conseguir ver os parceiros de aqui, lá, de aqui, lá, aqui, e essa é a ideia. Casa Plena é fazer esse intercâmbio, né, mano? Tipo, ir pro Brasa, pra onde for, around the world, né? Todo lugar do mundo, se tiver as pessoas que têm essa energia, mano, de ajudar o próximo e de trocar experiência, mano, tá ligado? Na humildade mesmo, tipo, não querendo passar por cima, sempre agregar, essa que é a ideia, tá ligado? É isso, é Casa Plena também. Tá, e aí, Casa Plena não é só casa não, hein? Nem na só real... adesivo não, hein? Fala pra nós também. Ah, então, tipo, a gente da hora junto com os mano, o Mano Stanley ali na Arapuca, a gente fez um collab de umas lixas. Essa mão agora a gente fez umas outras de novo. Aliás, fez umas camisetas. A ideia é fazer uns produtinhos pra gente usar, né? Não faltar pra gente usar. E não sei, com o tempo, se tomar uma proporção da hora, aí você ramifica e dá um gás com um outro nome, algo assim, mas de princípio é isso, é fazer os produtos pra gente conseguir tá andando, né, mano? Tá conseguindo andar e não faltar, tipo, pros mano que tiver passando na goma, mesmo que for pouco, mas da forma que conseguir ali, tá ligado? Pouco com Deus é muito, né, como já diz, né? De grão em... né? Como diz o ditado... De grão em grão, a galinha enche o papo, né, mano? De pouquinho em pouquinho, né? Vira um montão. E assim vamos nessa energia aí. Só agradecer a todos que, de alguma forma, né, mano? Puta, dá um gás pra continuar esse corre. Porque com esses tempos de pandemia, tudo que aconteceu, né, mano? Se não fosse uma parada só, como esse rótulo físico, que foi as gomas, já nem estaria existindo mais nos dias de hoje, né? Em poucos dias estamos voltando. Tá ligado? Opa, obrigado. Vai chegar, vai chegar, vai chegar. Entendeu? Não corre. Aí, é isso aí, só agradecer, pessoal. Casa Plena vive essa energia. Não é um lugar físico. Lugar físico vai ter vários. Aproveitando aqui a liberdade, estamos em casa, Casa Plena. Nossa primeira promoção. Certo? Vocês agora que estão assistindo o episódio, corre lá no Instagram da Casa Plena, curte, segue o Instagram deles, marca 2 amigos e automaticamente vocês estão concorrendo adesivos, lixa e uma camisa, certo?
Vale lembrar que essa promoção também é pro Brasil, certo? Satisfação família, e o ganhador vai sair em 2 semanas. A gente vai marcar o ganhador e espero que na melhor hora vai ter aí o quintinho, casa plena, camisa, adesivo, certo? E chega de merchandising, né? Chega de marketing. Então, rapaziada, casa plena como espaço físico acontece aqui em Barcelona no momento, presente. No momento. Temos ali São Paulo, a casa dos irmãos, mas é isso, com relação física aqui em Barcelona. Porém, como projeto, também já temos já uma conexão lá com a Choque Park, né? Com os irmãos lá de Tupéva, que já fizemos um evento o ano passado. Foi um evento mil grau, uma festa, né? Da hora, que foi tipo um nível de skate cabreiro, assim. Ver mano pular a mesa de piquenique de fake flip. É. Várias, né? Tipo, mas coisa que a gente viu na gringa, né? No Oliflip ali, o Thiago, no meio dos outros manobras que rolou. Várias outras, né? E aí, desse evento, destaque grande, assim, pro Léo Favaro e pro Thales Silva. Os dois meninos, né? Os caras fritou. Vários mano fritou esse dia, foi muito naipe. Rolou uma moeda pra alguns obstáculos e tudo mais. Conseguimos, acho que uns 5 mil conto em dinheiro. E aí rolou uma passagem pra Barça também, pra quem foi o destaque do evento, que foi o Thales Silva que ganhou. Creio que em breve vai tá colando. Estamos vivendo essa parte de pandemia aí desde o ano passado. Mas em breve ele vai estar encostando. E o convite já tá feito, hein? E você colar com nós, Thales. E aí é isso. Vamos também. Ir, um pouco antes, teve o evento da MKD, que até que foi que trouxe os meninos, né? O Júnior, o Thales Júnior, aqui pra Barcelona. Junto veio, já tava vindo, né? O Thales Marcos e o Sérgio Pacífico Mortal. E aí trouxeram, que acabou conhecido de ganhar, foi o Júnior, né? O Thales Júnior veio aqui pra Barcelona e já demos um gás, eles ficaram um mês, aí a gente conseguiu fazer parte desse evento, cedendo o espaço, um mês aqui, né, quando eles vieram, para quem ganhou o evento, que foi o Júnior, e final das contas, o Thales Marcos virou um braço nosso, tá aí com nós até hoje, um dos principais mano aí de tá ajudando e energizando para poder estar acontecendo os vídeos que a gente está fazendo, simples, mas de coração, que movimenta aí o skateboard na nossa vida, que é a intenção maior. E seguimos aí avante. Assim que é, caralho. Skateboard agradece. Essa energia boa. Falando já de energia boa também. Comenta um pouco aí da surpresa ali do vídeo da coletividade, que foi uma parada incrível. Pecado que eu não tava, gostaria muito de participar. Ah, você tava energia lá também. Eu tava irmão. Lá na energia. Quando eu vi, eu falei, meu Deus do céu, que é maravilha, mano. Então, mostra. Puta homenagem, sinceramente, velho. Você é louco. Obrigado, mano. Obrigado demais, aí. Você é considerado por todo, você é querido por todo, caralho. Você acha? É louco, foi satisfação muito legal, total, eu senti, mano. Muita energia, muita gente compartilhando, nossa, comentando, foi uma parada muito bonita. Pô, tá uma satisfação, na verdade, né, mano? Vários mano que eu admiro até hoje aí, é inspiração, energia, assim, por corre do skate na minha vida. O Rodrigo, o TX, Giana, Carato, o Agueiro, meu parceiro aí. Mano, Eduardo, vários o Torres, né? Paim. E vários outros mano, né? De mil grau ali de SP. Tava presente, uma satisfação. Piquet, todos meus irmãos ali também. SP, da hora. Energia de mil grau. Os Pilar com mais velho também. Satisfação total. Na verdade, é uma parada já que o Caio, a marca que eu faço um trampo junto ali, a Dealer. De algum salve, tempo. Chabolino. Salve, salve, mano. Vamos. É, de algum tempo ele já queria ter feito esse shape, porém, mano, como a gente faz um trampo ali mais de parceria mesmo, irmandade, conheço o Caio da época que eu ficava bastante lá na época na casa do Corne, com Maisena, Margot, Bisteca, pessoal lá, nossa, mil grau, ele já tinha me dado umas ideias, na real, de fazer essa
esse é shape. Mas pra mim, mano, é humilde, né? Eu tô skateboard de alma, real, do bagulho, dá igual. Se não for pra você tá ganhando dinheiro mesmo, fazendo um troco com aquele rótulo, nós já é skateboard, dá igual pro profissional. Não é por amor, não é por obrigação, né? Tá ligado? E aí que, putz, veio de um jeito que eu não esperava, né, mano? Tipo, foi uma surpresa mil grau ali. É, meu mano, coração Rafa ficou conectou, todo. O Caio, Rafael Eduardo, o Dox ali. Depois eles me comentando, né? Porque foi uma época que eu tava bastante na casa ali do Dox. Agora tá morando o Dox e o Rafa em São Paulo, no centro. E eu tava bastante na casa dos moleques, né, mano? E de alguma forma eles deu um jeito de maquiar o shape, não falou nada, chegou no dia da premiere, mano. Foi uma parada que, tipo, se não for pra você, né, já ir virando uma moeda, mano, mas pra, tipo, completar um ciclo, uma fase, que é uma satisfação, você é louco, satisfatório, né, mano? É um novo ciclo. Puta, tipo, mil grau, tem que ser da forma que for, senão é só se fosse pra virar o que a palavra fala, né? Profissional, com relação também. Porque, né? Financeiro também. Senão não agrega em nada. É apenas mais um rótulo, né, mano? Yeah. Mas da forma que for, vixe, mó satisfação. Eles conectou o Caio e aí, tipo, já ia sair a parte, né? No, por amor, pela dor. Foi surreal, né? No vídeo lá, se vocês não flagou, dá um check. Por amor, pela dor, coletividade. Projeto que demorou. O vídeo é bom, hein, família? Demorou. Uns bons anos aí pra sair. Tomou uma proporção diferente do que a gente estava esperando ali, na real. É, pra mim, né, na verdade, o que aconteceu foi muito mil grau, né, mas foi. Família aí deixou o coraçãozinho do pai emocionado. Ainda mais no meio que foi, da forma que foi, né, mano? Logo lá em São Paulo, no Cine Olido, né, mano? Tipo, vários. Foi muito style, foi muito style. Maloca presente, origem, satisfação total. E aí foi da hora, né, mano, de receber esse presente aí da mão dos mano, coletividade, dealer. E segue o bonde, né? Mas não para, né? É. Só vai. Nada muda, mas muda como energia pra você seguir. Motiva, né? Muda como motivação, né? Uma motivação monstra pra você seguir, independente de que aconteça. Claro. Quer agradecer a Deus, né? Nosso pai aí que nos dá um presente a cada novo dia pra gente desfrutar, e a gente acaba caindo no esquecimento de não agradecer e esquecendo de aproveitar, que é ouro, né, mano? Ó a palavra, presente, nós tem um todo dia, tá ligado? Ah. Agradece o pai, mete marcha, que é ouro. É isso, né? Seguimos nessa live-feira só agradecendo, skateboard, brigar, glória a Deus. Agora falando aqui um pouco agora do projeto da Casa Plena, skate, vídeo. Tem alguma coisa que vai sair de vocês agora? Aguenta coração, espera que tá chegando. É, a gente tá sempre no corre aí, tentando... Gosta de filmar. Nesse corre skateboard, né, mano? De alguma forma, tentando desenrolar o financeiro de outras formas, por não ter muito recurso do próprio marcas do meio do skate no momento ainda, pra tá fomentando e vivendo isso. A gente vai espremendo de outros lados e a ideia é isso, sempre tá conseguindo sobrar um tempo pra tá gravando e vivendo esse lifestyle do skate, né? E a princípio agora, nessa ideia que você citou, se tem algo aí em mente e tal, eu não conversei ainda. Não, acho que eu nem vou citar, depois só dar um corte lá. Uhum. Então, né, se na ideia que você falou, se tem algo aí já em vista, Gustavo, Manu Gu, Monster Dog, tá finalizando aí a parte dele no vídeo da Titus, que vai sair logo mais. E aí junto também estamos já fomentando, só esperando a lente chegar ali, mas o Thales no rec dele já tá dando um gás. Fazer umas imagens do Gu pra dropar uma parte solta dele junto com umas imagens nossas. Aí no decorrer algo pode tomar. No decorrer pode tomar outra proporção. Mas a ideia é. Tomado várias vezes, né? Sim. Você começa um projeto. Você começa pequeno, daquele jeito, né? Vai crescendo. Na humilde, na humildade, da maneira que a gente consegue, no tempo que dá, no skate de cada um. Mas real e ativo, que é o principal, né?
Também tem, vocês fizeram também o trampo com o Washington, né? Saiu uma parte. Sim, dele, é o né, Parem Plena, né? O ano passado Parem saiu o Parem Plena. É verdade, mano. Entendeu? E o Colapso, mano. Foi dois vídeos que os nomes já diz, né? Colapso, Colapso também foi. Tá Colapso ligado? Tipo, uma satisfação. O bagulho rolou a primeira junto com o vídeo promo, né? Da Alcarrer. O vídeo que eles lançaram ali. Muito bom, mano. E os moleques da Contentes também, nossa família aí do Chile. Do Chile. Salve, salve, Guacho! Salve, força, hermanito. Pablito, Seba. Só isso, família. César, primo. Todos os meninos ali, né? Pepino. Geral do Chile. Obrigado, então, família. Então, rapaziada, é isso. Casa Plena nada mais é que o skateboard de coração e de alma, certo? E acredito que aí a gente fica por aqui, certo? Se quiser dar um salve aí pra quem tem um sonho, quem quer conhecer um país, um lugar, vir pra cá, quiser dar um alô pra pessoa aqui, fique à vontade, certo? Deixa aquela mensagenzinha. E antes, não esquece da promoção, mais uma vez, segue lá Casa Plena, marca dois amigos, curte a publicação, que vocês já vão estar concorrendo a lixa, adesivo e a camisa, certo? E agora eu deixo aqui as palavras com o meu mano Felipe de Carvalho, Alastrão. Ah, antes, pera, calma. Calma, mano. Por que Alastrão? Pera, calma. Por que Alastrão, mano? Cara, pergunta não, que não quer calar. Calma. Então, foi nessa fase aí, né? Voltando ali, recapitulando vai, o começo. Vai, porque depois ele ficou batido, mas não percebido. Nessa, né? Comecei já mais conectar com os manos das cidades vizinhas, né? Que daí foi o Mosca e o Saulo ali bastante e tal. Diego, Fiorese também. E aí eu me lembro que, mano, ia rolar uma trip pra Uberlândia. Um busão fretado que o pessoal de Americana fez, tá ligado? Era um busão que não tinha todos os bancos. Tinha, sei lá, rolava comida também onde parar. Foi uma viagem, caralho, mano. Foi da hora. A mãe do... Família do Astolfo e do César, não sei se vocês ligam lá. Astolfo, StarTex também, o Odari. Daí tava o Marte de Sorocaba, Leonel Marte. Marte, tá louco, ligado. Nobre, hein? Monstro, mocado. Mas também... Já teve aqui, já pisou também, certo? Pilar, Corista. Nobre, hein? É, aí uns pessoal também mais ali, o Gonzo, o ADS, uhum. Todos mano de Americana. E aí a gente foi, mano, pra Uberlândia. Saímos, fomos lá pra Americana, né? Foi eu, o Mosca e o Juninho, o Nildo Rodrigues. Tá? Trampa também com nas edições, na filmagem, pra, um canal de TV aí, ali de Campo Limpo. Sempre tava com a gente também, né, mano? Nos eventos. E, tipo, o pessoal não me conhecia, né? Ninguém conhecia eu, colei, é, tipo, esse grandão, quem que é isso aí? E o Mosca, né, mano, já era daquele jeito, tipo, a vilagem forgado, né, e ele vinha querer aloprar nós, né, mano? Tipo, o Juninho Casanova ali nas tripes, ele já tava já mais prendado. Daí ele vinha querer dar zoar, pai, não sei o que nisso aí, era só a chave nele e vai, seu vacilão, quer ficar zoando nós? Toma! Pá, pá, brincando assim, né? Ele, ô mano, para de alastrar, seu alastrão, para de alastrar, seu alastrão. Fudeu. E aí, tipo, mano, foi a trip inteira nessa batida, meio que eu e ele, mano, nós é irmão também, Emiliano. De rua. E aí, tá ligado, né? Sempre radiação, às vezes é de... Do fluxo. Do tranquilo ao extremo rápido. Mas já vira tranquilo de novo. E aí, tipo, mano, trombava os caras depois nos outros eventos, que foi daí os outros anos, né? Uns anos que a gente ia quase todo final de semana, tentava fazer o corre pra colar em algum evento, conquistar alguma premiaçãozinha ali pra fazer a caixa 2 e seguir. Porém, a intenção maior de estar indo nesses eventos, no final era mais lógico, tá se divulgando ali, tá conseguindo achar um meio pra estar ainda andando, né, mano? Se manter andando, mantendo a chama acesa. Mas o mais louco que eu curtia era o quê? De você colar nos eventos, trombar o mano que você trombou semana passada, e aí o mano tá duro igual você e tá te, de alguma forma, ajudando a desenrolar. É tipo essa energia cabreta que rola, que pra mim, tipo, o campeonato de skate é festa, tá ligado? Isso é festa. Todo campeonato de skate tem que ser festa, tá ligado? Olá, Strike, que é nóis! Vá, zoeira à parte agora. Agora sim, rapaziada.
Dá aquele alô ali, mostra. Quem tem um sonho, quem quer vir pra cá, quem quer fazer o que, sei lá, mano. Que tem um sonho, que acredita que é possível, porque não precisou de dinheiro pra estar aqui. Só precisou da fé, motivação e coragem. É isso, manter a fé. Quem acredita sempre alcança. Chegar em Barcelona, foco. Não caia no Triângulo das Bermudas. Se fazer parte dele, já tenta marchar rápido. Foca no seu objetivo. Agradece a Deus e mete em marcha. Que quem acredita, alcança. Se você realmente quer, você vai conquistar, seja o que for. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por Ele. Assim já diz as Escrituras. Forte abraço aí, rapaziada. Obrigado aí pela presença, pelo convite. Você é louco. Obrigado a você obrigado por compartilhar toda essa vivência aqui. Obrigado aí pelo convite, mano Alex. Irmão, obrigado demais. Obrigado a você, pô. Mano, nossa, muito obrigado, Alastrão. Satisfação hein? Enorme, satisfação irmão. Satisfação é minha. E é isso, né? Keep skating, my Jesus. Let's go. Let's do that. Então foi isso, rapaziada. Ficamos por aqui. Último episódio da primeira temporada. Obrigado por vocês seguir a gente, escutar, dar risada. Obrigado por se identificar com o nosso projeto. Aguarde novidade, que a segunda temporada vai estar mais da hora, vamos estar em outro local, vai ter surpresa pra caramba, vamos tentar fazer mais oferta, mais brinde, vamos fazer a coisa acontecer, parceria. Certo? Umas parcerias que estão chegando. E, por favor, a segunda temporada, vocês meninas, não fiquem tímidas, certo? Porque suas histórias são importantes também, porque não só homem, certo? Todo mundo aqui tem sua história, fez seu corre. E para motivar mesmo, porque tem muitas meninas brasileiras ou de outros países que às vezes até trocando uma ideia aqui que é possível, não é só uma parada de homem, certo? Parada aqui é não tem preconceito, certo? Parada é igual para todo mundo, é só acreditar, ter fé e que venham, certo? E finalizando mais uma vez, obrigado, desculpa aí qualquer coisa, as brincadeiras, mas como é? As palavras espanhol, certo? Os bocadilho de atum, os my name is tchau. Ficamos aqui, certo? Espero que em setembro as coisas mudem e para melhor, que já o coronavírus também acabe. Vamos ser positivos, né? Certo? Sim, sim, aí sim. As coisas todo vão mundo movimentar, vacinado. Tudo certinho. Só agradecer aí, né? Minha irmã Paulinha, minha mãe, Dona Neide, todos os Carlos aí, meu irmão, Dona Cida, que Deus o tenha, diretamente lá da roça, do céu, energizando, energia de mil grau, família em geral, todas aí, família de rua, skateboard, todo mundo que, direto ou indiretamente, me deu uma força como energia, de algo de motivação para mim continuar nessa vida, skateboard. É isso aí. Glória a Deus por mais um dia. Keep skate. Recado dado, salve dado. E é isso, família. E se vocês estão pensando que acabou, não acabou não, hein? Nos vemos na segunda temporada, família. Certo? E a fase típica, my name is... Tchau! Tchau! Faz a plena viver! Obrigado!